Chegando agora, boa tarde Natal, boa tarde Rio Grande do Norte, é o Balanço Geral deste sábado, dia 22, dois patinhos na Lagoa, 22 de agosto, a partir de agora, até uma e meia da tarde, meu povo, preste atenção que o chicote hoje vai truar nesse sábado, ah, vai sim senhor, daqui a pouquinho tem a hora da chicotada, tem você, claro, participando junto com a gente, pode se preparar em quem você quer meter o chicote, me diga. Não sendo em mim, tá tudo certo. É no seu inquilino que não tá pagando o aluguel, se valendo dessa história da pandemia. Meta no chicote! É isso aí! Tá um namorado... Ixi, essa história de namorado, ciumento, ninguém merece. Tá desconfiado, é? Não tá desconfiado, inclusive, até da sombra... Chicote nele! É isso aí, participe com a gente pelo nosso Balanço Zap, que é o 32046412. Tem também muita fofoca, pensa num tricô, muita fofoca na hora da venenosa. Suzy Noronha daqui a pouquinho no nosso Balanço Geral. Veja também os melhores TikTok. É, TikTok. Top 5 das fofocas e os memes mais divertidos da semana. E você, claro, continua com a gente, porque logo depois... De 1h30 da tarde tem o Sabadão Tropical. Priscila Freire, afasta o sofá, meu povo, porque a sala vai ser pequena. Vai rolar muita música com Lucas Pavani. Se liga no Instagram da nossa TV Tropical. Segue lá, tá rolando promoção. Hoje, inclusive, vai rolar sorteio também. Então fique ligado aqui no nosso Balanço Geral. Estamos ao vivo pela nossa live no Facebook, TV Tropical Record TV, pelo portal da tropical.com.br, que transmite nossa programação ao vivo. E o nosso Balanço Geral de sábado está no ar, está no ar. Sejam bem-vindos e bem-vindas. Vamos embora, meu povo, que a gente hoje vai animar esse sábado. E é no pezinho, é no sambinha, é no pagode, é no sertanejo no sabadão. Eita, bom malandro! Coisa linda pra você que tá em casa aí. Vamos juntar a família e começar a folia. Mas também, hoje é sábado e a gente não poderia deixar de falar das ocorrências policiais, que aliás, são muitas. Tu pensa que bandido para se divertir? Para, depois que rouba de todo mundo. É assim que eles fazem. Olha só o que aconteceu. Bandido é o seguinte, não escolhe dia, não escolhe hora pra agir em momento algum. Você acompanha agora, preste atenção... Imagens de um flagrante de roubo de uma motocicleta no bairro de Petrópolis, isso na zona leste de Natal. Coloca as imagens no ar. Presta atenção. Observe esse entregador que trabalha em uma cooperativa. Ele estaciona em uma frente, né, em frente a uma floricultura, quando rapidamente surge esse homem aí, monta na moto
Pelo jeito, vai levar como se a moto dele fosse. Quem tiver alguma informação sobre a motocicleta de placa MYZ6F32, ligue para a polícia. As imagens devem ajudar, claro, a identificação e prisão desse suspeito. Cara, mas como é que danado ele tirou isso aí, hein? Tava na trava? É aquela famosa chave nincha, né? A chave minchazinha que ele vai lá, ó, sem vergonha. Lá vem ele com um bonezinho. E é minha moto e eu vou levar. E tinha um bagageiro, né? Moto com bagageiro, vai levando. Será que o rapaz esqueceu a moto na ignição? Aliás, a chave na ignição? Não é possível. Dá a impressão que é isso. Ó, presta atenção. Dá a impressão que ele deixou. Ele bota. Observem bem. Eu tô cego ou vocês... Me ajudem. Me ajudem a identificar. Quando o infeliz vai chegando perto, o ladrão, safado, sem vergonha, ordinário. Olha aí. Bota na tela grande aí, Júnior, pra eu enxergar melhor esse peste. Não, ele tem um troço. Ou ele chega direto com a mão na ignição. É como se o rapaz tivesse deixado a chave na ignição. Eu não acredito não que ele fez isso. Aí facilita, né, nego? Aí não tem quem aguenta. Ó, o rapaz vai lá, tira não sei o que lá e vai-se embora. E o cabra chega. Deixa eu ver, ele não tirou a chave. Parece que o rapaz viu que ele deixou a chave ali. É agora, é a hora, é a vez. Que é o ladrão, ele aproveita a oportunidade. Eu não sei dizer com certeza, mas ele puxa um negócio do bolso. Não. Hã? É um descuidista, rapaz. O cabra deixou, ele só fez ligar, olha. Ligou a moto, saiu do por ali, bonés, aqueles bonés. Quando você vê esses cabas sem futuro, com esses bonés, é azul, é fosforescente. Não, é fosforescente, é amarelo, é rosa. Você pode desconfiar. Não, Otaviano usa o chapéu de homem. Não venha não, Olinto. Aí você pode ir atrás. Tá vendo aí, meu filho? Não deixe não. Mas de qualquer forma, se o caba tivesse um rastreador, né? Já tinha pego essa moto. Ah, já tinha. Cadê esse rastreamento? Já podia ter. Olha o caba sem vergonha, magrelo, que já podia estar o quê? Limpando o quintal. Tá o quê? Roubando. Ladrão em mais do cão. Pega, peste. Ladrão. Ordinário. Sem vergonha. Liga pra polícia, meu povo. É 181, vice. Hoje eu derrubo essa poeira. É hoje, Aniele. E a Polícia Rodoviária Federal realiza uma operação para reduzir acidentes e combater irregularidades no trânsito. Hoje pela manhã, mais uma barreira foi montada nas proximidades lá da Ponte de Igapó. Vamos conferir aqui na tela do balanço. A Polícia Rodoviária Federal de todo o Brasil está realizando, na manhã deste sábado, dia 22 de agosto, uma operação denominada de segurança veicular, visando a fiscalização de veículos em todas as BRs do Brasil. Especificamente aqui na saída da Ponte de Igapó, que faz parte ainda da BR-101 aqui na Zona Norte. O policial rodoviário Rebouças está aqui nesta operação, aqui em Igapó, ainda é a BR-101, como eu falei anteriormente. E fala um pouco mais sobre como está se decorrendo essa operação no dia de hoje. Essa é uma operação nacional de segurança veicular e, no momento, o foco é em motocicletas, muito embora qualquer veículo possa ser parado e fiscalizado. A gente observa que algumas motocicletas já foram apreendidas temporariamente. Qual é a maior inflação desse pessoal? Bom, as motocicletas, geralmente, o não uso do capacete, tanto do condutor ou do passageiro, a questão também dos equipamentos e documentos, tais como a CNH e o CRLV. Lembrando que a CNH, hoje, o condutor ele já pode fazer a sua renovação através do site do Detran, e muita gente não está fazendo pensando que está tudo parado. Mas você já pode agendar para renovar a sua CNH. Eu estava observando um número de apreensões um pouco mais alto em relação a essas motonetas de 50 cilindradas. O que está acontecendo? Ela tem que ser emplacada agora, né? Todas as motocicletas têm que ser emplacadas, e se não forem feitas de acordo com o regulamento, elas são apreendidas. Então tá aí a palavra aí do policial rodoviário Rebouças, que está nessa operação, que é importantíssima, diga-se de passagem, está acontecendo hoje, dia 22 de agosto, em todo o Brasil, pela PRF, nas rodovias, PRs de todas as capitais.
Portanto, meu querido, se você anda irregular, não invente ir pro meio do mundo, não. Regularize seu veículo, né, a sua habilitação, para poder cair na estrada, viu? E de preferência, vá reto, sem capotar e sem causar acidente. Polícia Rodoviária Federal intensificando, né, toda a fiscalização aqui nas estradas que cortam o nosso estado do Rio Grande do Norte. E atenção, você que está precisando resolver problemas lá no Detran, a partir de segunda-feira agora, alguns serviços presenciais vão ser retomados. Olha que coisa boa. Ao vivo, vamos trazer detalhes, vamos para cá trazer detalhes com a nossa repórter Roberta Trindade. Roberta, minha linda, você que está aí por dentro de todos os detalhes dessa situação lá no Detran na próxima segunda-feira, mais galega do que nunca, nos conte, minha querida. Boa tarde. Oi, Elizabeth, boa tarde para você e boa tarde para todo mundo também. O Departamento de Estradas, o Departamento Estadual de Trânsito do Rio Grande do Norte, ele retomou o atendimento, vai retomar, né, a partir da segunda-feira, o atendimento presencial para os serviços relacionados ao registro de veículos. Olha só, somente quem fizer o agendamento pelo site, eu vou até falar o site aqui para vocês, o site do Detran, que é o www.detran.rn.gov.br, é que poderá ser atendido. Bom, a retomada dos serviços, a princípio, está disponível apenas para Natal e Mossoró, na região oeste do estado. Para conseguir entrar nas unidades do Detran em Natal e também em Mossoró, os usuários precisam levar impresso o comprovante do agendamento, que, como eu disse, é feito pelo site, e a partir daí tem que utilizar máscara também de proteção. Somente será permitido o acesso de uma pessoa por veículo. Entrada nas dependências do Detran só será liberada 15 minutos antes do horário marcado para o serviço. Isso é para evitar a aglomeração de pessoas por causa da questão da pandemia do novo coronavírus. O acesso aí para quem precisar ir no Detran na segunda-feira, presta atenção. O acesso à sede do Detran em Natal, no bairro de Cidade da Esperança, será feito pela Avenida Perimetral Leste. Na recepção principal, os usuários passarão por medição de temperatura corporal. Porém, Elizabeth, as outras unidades do Detran, por enquanto, elas permanecem fechadas. É importante as pessoas entenderem isso. Só abre a partir de segunda-feira Natal e Mossoró. As outras não abrem. Eu volto com você aí no estúdio. Ok, Roberta, obrigada pelas informações. Está aqui Zé do Egito no estúdio já se organizando para segunda-feira e regularizar sua vida de motorista, porque senão você vai continuar pegando aplicativo, gastando seu dinheiro, porque você tem muito, você é rico. Daqui a pouquinho tem as promoções da Narciso. Gente, vamos falar lá de Parnamirim, presta atenção. Moradores de Parnamirim, região metropolitana aqui de Natal, estão reclamando do desperdício de água limpa, que já acontece há mais de um mês. É brincadeira, né, um negócio desse, mas é verdade, acreditem. O Alanzinho, inclusive, né, foi até lá para conferir essa situação. É o que a gente vai acompanhar aqui na tela do nosso balanço especial de sábado. Menino, o que é que tu tá fazendo escondido aí? Quando eu era criança, menino pequeno, lá em Barbacena. Não, lá em Barbacena não. Lá em São Tomé. Olha só. Isso aqui a gente usava para brincar, né? Você sabe muito bem o que eu tô falando. A famosa carrapateira. A mamona, né? Cientificamente conhecida. Agora, presta só atenção nesse olheiro. Isso aqui é um olheiro. Só que um vazamento há mais de 30 dias de água potável. Água potável. Eu estou na rua Parelhas, em Nova Parnamirim, no bairro Cidade Verde. Os moradores já não aguentam mais e reclamar, não sabem mais o que fazer. A Caerne, tem um posto da Caerne aqui do lado, ó, tá aqui, ó, bem na esquina. Mostra aí, ó, ali perto dessas carrapateiras ali, onde tem esses tijolos. Ali tem um posto da Caerne. Eles passam aqui frequentemente. Mas parece que isso aqui é invisível. Agora vocês observem o quanto de água que está jorrando aqui. Litros e litros por minutos.
E aí, faço uma contabilidade. Durante 30 dias, 24 horas por dia, o quanto não está sendo desperdiçado de água limpa? Quantas famílias, nesse momento, não estão precisando de água em suas torneiras? Seja aqui ou em qualquer lugar do Rio Grande do Norte. Do jeito que está aqui, não pode ficar não. Porque essa brincadeira não tem graça. Vamos conversar com os moradores. Porque eles querem uma solução e nós também. A situação aqui, ó, um buraco grande, né? Terrível, no meio da rua, arriscado passar um carro, uma moto e a pessoa ser acidentada, né? Não pode ficar desse jeito essa situação. A gente já não aguenta mais com tanto vazamento d'água, a água aqui na rua inteira, né? E a gente tem que ver aí com a KN, pessoal que faz a manutenção, que venham fazer essa manutenção. Não pode ficar desse jeito. Todos os dias passa um funcionário da KN aqui e não soluciona esse problema aqui. Que tem que ajeitar esse negócio aqui, que não pode, né? E sem contar também que essa água que desce do esgoto aqui na rua da gente aqui, do esgoto, ela vai empoçar todinha lá na casa da menina lá, ué. Que ela tá ficando prejudicada também. Vamos ver se faz alguma coisa aí. Meu amigo, isso é lá em Cidade Verde, Cidade Verde. Agora, não é o primeiro lugar que a gente vê aí água desperdiçada, água limpa, enquanto a gente sabe que muita gente está passando muita necessidade, precisando da água. Tem locais aí, um tempo aí atrás, que estava até racionando, inclusive, a água no nosso estado. Aí a carne demora, né? Ou o povo para demorar a consertar. Eu, pelo menos na minha rua lá, surgiu um vazamento desse, levou 15 dias derramando água, o povo ligando e não chega. E quando chega, vai uma equipe, conserta, aí deixa lá o buraco, pro povo se lascar, né, naquele buraco. Aí depois volta novamente, aí tiram as pedras para poder consertar, depois volta outra equipe. Homem, isso leva um mês. E nessa perrengue o povo vai sofrendo, e a água desperdiçada, e a gente pagando por ela, e o povo precisando da água. Isso é uma esculhambação muito grande. Eu espero que resolvam isso para ontem. Para ontem, inclusive. A KN informou que uma equipe será enviada hoje ao local para fazer o conserto. E se não enviar, vocês façam outro vídeo que a gente mostra de cá. Porque até lá, pega o chicote, meu filho. Oi. Agora não mande não ajeitar, viu? Agora manda o povo para fazer do começo ao fim, né? O povo fazer um pedaço e depois vai para casa almoçar e não volta mais nunca, não. Vamos trazer o nosso Alanzinho. Vamos lá, meu povo. Olha só que coisa triste. Vamos falar sobre a questão de um policial militar que foi baleado na Zona Norte de Natal. Ao vivo, o Alanzinho vai trazer os detalhes pra gente. O Alanzinho, meu querido, como é que isso aconteceu? Né? Se deu de que forma? Foi assalto? Como é que tá o estado de saúde? O que é que você tem, né, de informações sobre esse caso? Boa tarde. Boa tarde, Elizabeth. Boa tarde, Natal. Boa tarde, meu querido Rio Grande do Norte. O que acontece? Eu estou exatamente aqui no trevo, famoso gancho do Igapó, onde está acontecendo a obra, né? Muitas empresas, pessoas, passam por aqui todos os dias, a todos os minutos. Por volta das 10h30 da manhã deste sábado, as pessoas estavam sendo atendidas normalmente aqui nesta clínica odontológica, aqui mesmo. O que que acontece? Havia um policial com a sua esposa, que estava no local, sua esposa estava sendo atendida e ele estava aguardando. Quando de repente uma pessoa sobe, ele desconfia, claro, é policial, é treinado para isso. E aí nesse momento, ele vai observar o que está acontecendo lá. Ele estava apenas acompanhando a sua esposa. E aí, quando ele observa que realmente o local está sendo assaltado por aquele homem que chegou sem levantar nenhuma suspeita, normalmente. Só que um detalhe, meu povo do Rio Grande do Norte. Já é a terceira vez que esta mesma clínica é assaltada. E aí, de repente, tiros. Três tiros eles ouviram aqui. Um dos tiros atingiu o policial aqui, do lado direito. Um tiro que transfixou, mas ele saiu andando normalmente, super tranquilo, no qual foi socorrido para o Hospital Santa Catarina. Porém, o bandido também foi atingido e desceu sangrando. Aqui a gente ainda tem marcas do sangue. Aqui
desceu sangue grande e saiu correndo aqui nessa rua. Saiu aqui, ó, nessa direção. O Marcelo vai mostrar para vocês. E mais à frente, ele tomou uma motocicleta de assalto e fugiu. E fugiu. Porém, ferido. Esse vai aparecer logo, logo. Até porque algumas câmeras de monitoramento nós temos aqui. A gente tentou pegar as imagens, mas ainda não foram selecionadas para que a gente possa mostrar de repente este bandido que assaltou essa clínica odontológica. Eu estou aqui com um dos empresários que já foi vítima, inclusive, 3 vezes. Ele conta que a situação está complicada, não é isso, meu amigo? Sim, está muito complicado aqui, né? A gente está passando por dificuldade, por não ter segurança. E quando começou agora a fazer essa obra, ficou tudo mais complicado para a gente, que é empresário, né? A gente está voltando a trabalhar agora e a dificuldade é grande, porque a gente procura segurança e não tem. Não tem, a gente está à mercê da vagabundagem. E é complicado, meu amigo. Já é a 3ª vez que minha empresa foi assaltada já. E eles estão vindo na cara limpa mesmo, mostrando o rosto. E é isso aí mesmo, é complicado. Nós temos muitas comunidades aqui nas proximidades que facilita a fuga. Eu estava conversando com algumas pessoas que passavam por aqui e disseram que, inclusive, até sabem a região, né? No qual ele se refugiou. Sim, tem a Serrada, tem a Baixa da Coruja, tem diversas comunidades, né? Mas provavelmente esses vagabundos não sejam do pedaço, seja de outro canto. Mas é complicado. É complicado você trabalhar hoje em dia, lutar pelo pão de cada dia e de repente chega um vagabundo, leva seu suor e aí acaba às vezes até lhe atingindo, lhe matando. Pois é, vocês que estavam se preocupando com a pandemia, aí volta a trabalhar normalmente, aí de repente agora tem que se preocupar com a segurança, porque não sabe. O pouco que já apura, sabe-se lá se um bandido vai chegar no final do dia e vai levar seu apurado. Concordo com você plenamente. Tá complicado demais a gente aqui hoje trabalhar, né? E quando começou essa obra do gancho Igapó, ela toma tudo, ela fica apagada aqui, geral. Fica uma escuridão total. Se vocês estão vindo na parte da manhã, à noite muito mais ainda, né? Inclusive a gente deixou trabalhar à noite devido à insegurança que a gente vive. Então a gente não trabalha mais à noite. Só na parte da manhã mesmo. É insegurança tomando conta dessa região aqui, uma região com muitas empresas. Como eu falei anteriormente, aqui no gancho do Igapó tem supermercado, tem lojas de mantimentos, tem loja de roupa, de eletrodomésticos, tudo você encontra aqui. Então, só para recapitular, você que está chegando agora, por volta das 10h30 da manhã, um policial foi ferido. O policial foi baleado, né? Ele tentou e evitou sim, ele chegou, parece que levar um celular. O bandido parece que levou o celular, algumas pessoas aqui, saiu correndo. O policial bravamente foi contra o bandido, baleou o bandido. E daqui a pouco ele vai aparecer em algum hospital, porque ele não é feito de cera. Ele vai aparecer porque está baleado, saiu sangrando, tomou a motocicleta e fugiu. Tudo aconteceu aqui, nesta clínica. Clínica odontológica do Igapó, onde um policial foi de encontro a um vagabundo, o baleou e foi baleado também. Felizmente o policial saiu caminhando, tranquilo e bem, para o Hospital Santa Catarina. Mas você, se estiver me vendo e conhece este bandido, ou estava de comparsa com ele, se prepare, porque vai ser preso você e o bandido, e não vai demorar muito tempo não. Aguardem. É com você, Elizabeth. É isso mesmo, Alanzinho, tem que bater o martelo. Nossa, que angústia, né? Mas graças a Deus o policial, né, saiu são e salvo dessa situação, apesar, né, do disparo que sofreu, né, dos vagabundos. Essas pragas, eles têm acesso a armas, a munições, e não é dessas recarregáveis, como muitas vezes a gente sabe que existe, né, infelizmente, para a própria polícia. Não, eles têm o armamento todo ele novo, porque roubado, vindo de São Paulo, vindo do Rio de Janeiro, vindo até do exterior, e entra aqui da forma absurda, dentro de carro, trazido por mulher, trazido por vagabundo, trazido por gente, de tudo quanto é jeito. E a polícia, mesmo assim, conseguiu ser brava e merece a nossa continência, e eu espero que os tiros que ele levou, ele apareça morto aí numa moita, atrás de uma moita aí, só pro ITEP recolher. E acabou-se. E tenho dito, e pegue, e tome chibata, e tome chibata, e tome chibata. Tá se assustando por quê, Zé do Egito? Tá se assustando por quê? Mas, menina, falando em policial, meu povo, 2 policiais militares, olha que coisa triste. Eles morreram vítimas do coronavírus aqui no estado nas últimas 24 horas. É isso que vocês estão ouvindo. Os 2 policiais trabalhavam no interior do estado e estavam internados na cidade de Mossoró,
no Oeste Potiguar. Um deles foi o cabo Gutenberg Assis Costa, de 40 anos, esse que está fardado, de 40 anos, que estava no Hospital Regional Tarcísio Maia. A segunda vítima foi o Francisco das Chagas Barros Ramalho, de 52 anos, conhecido como Sargento Barros. Ele atuava no Hospital da Polícia Militar de Mossoró. Por meio de nota, a Polícia Militar lamentou a morte desses policiais. É uma coisa realmente triste de se ver. Olha, agora a gente vai até ver umas imagens, né, da última homenagem que foi feita ao cabo Gutenberg, que aconteceu na cidade de Caicó, feita pelos familiares e amigos, né? Claro que isso se estende à família da Polícia Militar, todo mundo consternado com essa situação triste e lamentável, onde essa doença, né, maligna, infelizmente, leva dois guerreiros que merecem realmente a nossa solidariedade aos familiares, a nossa continência a todos eles e o nosso apoio, né, a toda a família da Polícia Militar. Ô, tristeza, né, gente? Tá aí. Que situação triste, né, da gente noticiar. Não por serem policiais, mas é claro, isso faz uma diferença enorme, que estão aí para proteger a nossa sociedade. Quantos mais vão precisar morrer? Certamente teriam algum tipo de doença a mais, né, de saúde, né, para terem morrido tão jovens assim, dessa forma. Ninguém acompanhou, na verdade, o estado de saúde, né, que só a família mesmo sabe e o próprio hospital. Mas agora a gente vai mostrar um vídeo enviado para o nosso Balanço Zap, que mostra uma denúncia de aglomeração num bar. Olha só, não tem jeito não, o povo é uma coisa. Na Avenida Paulo Afonso, no bairro Monte Castelo, em Parnamirim. No vídeo, muitas pessoas em pé e o uso da máscara, claro que é ignorado, né? O pessoal vai beber, aquela coisa, aí vai, né? Aí um começa a ficar bêbado demais, aí começa a falar cuspindo na cara do outro. Que é assim, né? Bebo gosta de cuspir e gosta de falar batendo em você, tocando em você. Ei, você tá me ouvindo? E cutucando. É cutucando e cuspindo. Aí gosta também de chegar perto do seu ouvido e fica falando, olha, tá vendo aquilo ali? Olha, não sei o que. Homem, eu sou o dono da verdade. Que eu sou brabo, eu sou macho, só eu tenho, só eu sou. E por aí vai. Tu imagina isso depois de não sei quantas meropéias no juízo, no que é que não dá. Tá aí. Infelizmente, no momento de lazer, as pessoas perdem o prumo, perdem o bom senso e com isso vai levando pra casa o quê? Doença. A gente acabou de lamentar a doença dos policiais, mas o povo aí procurando, né? Tem gente que procura. Você pode sair para se divertir, para se distrair, mas com os devidos cuidados, distanciamento, bota uma mesa mais, né, mais distante uma da outra e leva por acolá, leva seu álcoolzinho, mas o povo não quer nem saber não. Acha que a pandemia acabou. Acabou não, viu? Só acabou para quem já morreu. Quem tá vivo tem que redobrar os cuidados, porque agora que todo mundo tá abrindo a guarda, né, isso pode haver aí de novo, né, uma ação aí de pandemia novamente, viu? Tem vários países que estão aí, todo mundo de precavido. E a gente não pode abrir essa guarda de forma alguma. A gente perde o costume, né? De acha que tá abrindo o comércio, tá abrindo isso e aquilo. Tem gente que já não faz nem questão de levar a máscara. Pega a máscara veia suja, com as mãos sujas, já bota dentro da bolsa e sai levando até na mão. Leva nos queixos, leva a bicha. Faz até dedinho rodando no dedo a máscara. Homem, não faça isso não. Faz, é, bota até a mãozinha assim e fica rodopiando. Não faça isso não, porque isso vai levar aí você, possivelmente, quem sabe, Deus permita que não, às vezes a ser infectado pela doença e levando para dentro de casa, onde tem idosos, crianças, sua mãe, seu pai, outras pessoas, né, que não tem nada a ver com sua farra e você, infelizmente, né, pode ser aí o provedor dessa desgraça dentro de casa e quem sabe da sua própria vida. Tristeza, né? Por falar nisso, eu vou aproveitar, chega aqui, menino, pra gente chicotear com força esse povo sem noção. Use a máscara, danados e danadas. Danados e danadas, falando em chicotada. Gente, bora que chegou a hora. Chegou a hora da sua participação aqui no nosso Balanço Geral. É hora de você botar o chicote pra truar. Bora truar no chicote? Por quê? Porque chegou a hora da chicotada. Põe na tela. Elizabeth, tá aqui o que eu tenho pros estrupador. E solvente pra botar fogo. E solvente pra botar fogo, pra queimar. Os estrupador safado e... Eu gostaria que você metesse o chicote nesse pessoal. Nesse que estiver mais solto na rua.
e sair também pra rua sem usar máscara. Uma chicotada nesse coronavírus que não passa pra gente poder ir passear. Pega o coronavírus. Dá chicotada no povo, não dá pra fazer artesanato. Eu tenho trabalho de fazer e ninguém só quer dizer. Não pega chicotada, faz bem que tem a minha amiga Elizabeth. É muito divertida essa história da chicotada, mas você também pode fazer a sua. Por exemplo, namorado ciumento, né? Acaba que a menina que deixa as calcinhas, o marido não aguenta mais a mulher botando as calcinhas estendidas. Aí você aproveita e chicoteira, meu filho. É a hora do chicotruar. É a hora da chicotada, a chicoteira rolando no centro. Manda pra gente, todo sábado a gente tá botando aqui a hora da chicotada. Falar nisso, eu vou aqui perto de um cabra, que eu quero saber em quem ele vai dar a chicotada. Taran, taran, taran. Eu tenho medo dessa chicotada. Você tem vontade de dar chicotada em quem? Rapaz. Pega aí. Você vai dar ali naquela pilar, vai? Todos os governantes que não gastar dinheiro completo do que receber do governo federal. Eu meto a massa aí, meu filho. Eita! Pegue, não. Receberam, mas não gastaram. Pegue. Receberam, mas não gastaram. Pegue. Olha aí. Você trouxe promoção? Trouxe, sim, pra esse baixo aqui, maravilha. Você vai levar, viu? 20, Maria, Nossa Senhora. Maria. Nossa, bora. Vou começar logo com esse aqui, o kit frigideira. Eita. Com a espátulazinha. Era R$59,99, minha amiga. Olha, antiaderente, hoje, na promoção, R$39,99. Três a preço de uma. Tá bom demais, viu? Isso é, olha, muito útil numa casa, gente. É antiaderente, pra você aproveitar aí, que maravilha. Olha aqui na frente também, vai ter o detalhezinho preto aí, pra você aproveitar a frigideira na promoção. Três, duas frigideiras e espátula, e só paga R$39,99 mais. Barata, viu, olha, meu povo? Porque uma só custa aproveitar. Isso. Eu sei que você gosta de um cafezinho. Olha, a Priscila também gosta. Olha que maravilha. Garrafa. Eita, de café da Bó. Dessa. Várias cores pra você aproveitar. Era R$29,00. Baixou para 24, mas hoje, até às 17 horas, na loja do Alecrim, só paga R$19,99. Vixe Maria, como tá barato isso. Isso, garrafa de café de 1 litro da Mó, a mais vendida, a favorita do povão, apenas R$19,99. E ainda compra fiado, vice? No cartão. Olha mais, olha, jogo de panela, 10 peças, para você aproveitar com revestimento de cerâmica, viu? Que na concorrência, R$500 o jogo com 10 peças. E aí, na Narciso, tá na Narciso, é quanto? Olha, 10 parcelinhas de R$29,99. Ixi Maria! Olha, não vale a chicotada não, esse preço, hein? Mas, menina, olha, duvido que alguém bata a chicotada aí do preço, olha, da Narciso. Olha que maravilha, com a espátulazinha pra não arranhar a panela. Olha, olha, e você só paga 10 parcelinhas de R$29,99. E fica bonito na cozinha, até pra servir na mesa. E agora, não? Vamos deixar sua cama mais bonita? Homem, vamos pra cama. Rapaz, olha, jogo de cama, casal, ui, com 2 lençóis e 2 franjas. É um lençol de elástico, um de cima e 2 franjas. Você deixa sua cama mais bonita. Deve estar, era R$59,00. Tá. Hoje, até as 17 horas, R$49,99. É o quê? Isso, R$49,99. À vista ou em 10 vezes de R$4,99. Fiado também. Fiado também. Meu amigo, tu é o cara. Então, Narciso é assim, mais barato possível, e hoje tá aberto, isso, né? Isso, até as 17 horas, tudo na loja do Alecrim, tem Norte Shopping, tem Rio Branco também. Então vá correndo. Pensou em cama, mesa e banho? Narciso, enxovais mais barato impossível! Esse doido é doido, meu povo, é bom demais. Narciso é assim, tudo barato. Eu fiz umas compras, um sacola ali daquele tamanho, tudo fiado. Eu não tenho dinheiro? Fiado, né? Eita, nós. Bom, gente, vamos agora direto ao vivo com Roberta Trindade, que traz informações sobre o decreto, né, que autoriza a ampliação do horário de funcionamento nos shoppings. É isso, Roberta? Além do limite, né, de pessoas por mesa nos bares, restaurantes de Natal. Quer dizer, o povo já está aglomerando com o pouco que tem. Como é que fica esse decreto? É para regularizar essa aglomeração, Roberta? Como é que funciona isso, menina? Oi, Elizabeth, é o seguinte, a partir de hoje, shoppings, bares, restaurantes e serviços de alimentação podem abrir das 11 da manhã às 9 horas da noite. Antes era de meio-dia às 8, ou seja, houve um aumento de 2 horas. Só que aqui onde nós estamos, no Shopping 10, no bairro do Alecrim, esse decreto não funciona. Quem vai explicar pra gente o porquê é a Rita, né, Rita? Uhum. Bom dia, Rita é coordenadora aqui do Shopping 10 e vai explicar pra gente. Rita, o horário de vocês não muda, qual é o horário e por que não muda? Uhum. Ok. O Shopping 10, ele está localizado em um bairro comercial, né, que é o Alecrim. E o horário de Shopping Center, ele não atende a demanda do bairro, né? Então, por isso, a gente se enquadrou no horário de galerias e centros comerciais, que é das 9 às 17,
De segunda a sábado. Certo. Antes vocês tinham outro horário, né? Sim, nós fazíamos de segunda a sábado, das 9 às 18, das 8 às 18. Certo. Aí vocês diminuíram o horário de fechar e anteciparam o horário para abrir, não foi isso? Isso. A gente fecha uma hora mais cedo e abre uma hora mais tarde agora nesse período. Certo, entendi. E aqui muita movimentação hoje, inclusive, né? Uhum, sim, porque hoje é sábado, né? E normalmente o Alecrim, ele tem essa característica, né? De dia de sábado ter um movimento maior. Né? Até porque as pessoas trabalham na semana, não tem como vir ao Alecrim, né? Então aproveitam isso aí, esse momento, né, para vir as compras. Rita, muito obrigada pela sua explicação. E olha, Elizabeth, o decreto mantém a permissão para uso de som ambiente com música ao vivo, com limitação de 4 artistas, sendo cantor e 3 músicos. Eu volto com você aí no estúdio. Pois é, gente, vamos ver aí, né, com essa ampliação do decreto. É bom porque o pessoal também não precisa se aglomerar dentro de shopping, né? Não precisa também correr para ficar bêbado logo de uma vez, logo cedo. Já tem essa extensão toda ela, claro, para vocês facilitarem a vida e deixar, né, de ficar aí se arriscando com essa pandemia que não acabou. Não esqueçam. Roberta, minha linda, muito obrigada. Aliás, você ficou bonita, viu, mulher? Ficasse linda demais, toda loura, toda linda, porque aqui é o sábado das galegas. É das galegas e das ruivas. Porque, inclusive, falando em galega, vamos direto chamar a galega querida Priscila Freire, vai contar pra gente um pouquinho, né, do que vai rolar hoje no Sabadão Tropical. Pri, mulher, a gente tá só na listra. Não, a gente, tipo assim, vem, Olinto, a gente vai fazer um show, eu não acho. Não é não, uma dupla, mulher? Eu e tu aqui, só nas listrinhas, gata. Pois é. Tudo bem, Beth? Que sábado bom, né? Uma coisa boa. Ei, só o que eu ouço pela cidade e por onde eu vou é: os sábados estão muito mais felizes e alegres com vocês, meninas da TV Tropical. Ai, é isso mesmo. Começa com Beth, o nosso sabadão. Aí chega a Suzy com a Venenosa e logo depois tem o quê, Brasil? Sabadão Tropical. E aqui no nosso estúdio, Lucas Pavani já tá passando o som com o Rafael. Tá tudo e ok, aí, meu querido? Tudo ok. Tudo bem, pra daqui a pouco. Pois já e pra agora também, uma, né? Pois passa aí. Vamos? Ninguém entra, ninguém sai? Ninguém entra, ninguém sai.
Juninho, ele vai fazer um showzão pra gente, viu, minha amiga? Você corre pra cá pra curtir com a gente, viu, Elizabeth? Que delícia! Eu vi você dançando aqui pelo retorno, tá bom, viu? Demais, viu? Tá pronto, meu filho? E o bom que tá tocando aqui, que eu tava gravando ele. Ainda tá tocando aqui. Ô, Beth, deixa eu só lembrar aí você e todo mundo que tá assistindo Balanço, que tem um sorteio rolando aqui pra esse Sabadão Tropical, lá no arroba da TV, arroba TV Tropical RN. São R$500 em compras, R$250 na Premium Express. Imagina aí assistir a gente tomando um negocinho. E a Premium é a melhor, viu? Gosta, rapaz, né? Eu gosto mais. Nini, será que a Miss Premium veio hoje? Você conhece a Miss Premium? Conheço, eu tô querendo conhecer pessoalmente. Pessoalmente pois eu não conheço, não. Ela eu mandou um vídeo pra mim, pronto, dizendo que vinha hoje. Eu fiquei sabendo desse vídeo, viu? Só que Jussiê tá enrolando, dizendo que ela não vem hoje. Vamos ver o que, tá que vai dar. Tá eu tô aqui em contato com ela. Ela é fã do Lucas, gente. Você em casa fica na torcida aí junto com a gente pra rolar essa resenha. Ela vai boa. Aparecer aqui quando... Não mais sei. Tarde? Não sei. Eu acho que vai porque ela é sua fã. Ela faz qualquer queria loucura aparecer, por você. Tô doidinho pra conhecer ela. Ela vai te agarrar, vai subir no seu colo. É aquela coisa. Eita, louca, viu? Rapaz. Bete! Aguenta um negócio mas desse, minha amiga. Eu quero ver é pegar fogo, camarada. Pois, Bete, uma e meia da tarde, encontro marcado com essa coisa linda aqui, Lucas Pavani, viu? Pois tamo é, junto. Meu povo, fique ligado. Beijo, sabe, é assim na Tropical. Daqui a pouquinho tem essa galera show de bola aqui no nosso Balanço Geral, daqui a pouquinho, sabadão. E a gente de cá vai vendo já os recadinhos chegando no Balanço Zap. Você tá querendo mandar seu recado? Manda pra cá. Vamos começar, meu povo. Bora lá, deixa eu ver quem é que tá com a gente aqui. Boa tarde, Elizabeth. Edivan, enfermeiro, lhe parabeniza pelo belíssimo trabalho à frente da TV Tropical. Ô, querido, nós estamos aqui para lhe servir, projeto social, o enfermeiro na rua. Vocês da Tropical também fazem parte dessa história. É isso que eu digo, nós estamos aqui exatamente para isso, para fazer, né, essa parceria com o povo do Rio Grande do Norte. Que delícia. Mas, menino, olha a Guga aí. Mato, olha aí, Guga aí, tirando a foto com o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, que teve ontem aqui no nosso Rio Grande do Norte, Mossoró e Panguaçu, mostrando armas e bagagem ali, ó. Ó a propaganda aí. Ô, coisa linda. Eu queria, tô com inveja, porque eu queria dar um cheiro nesse presidente. Ô, danado. Ô, delícia. A moto do Luiz, que trabalha como motoqueiro na Unimoto, foi roubada no dia 17 em Candelária, próxima ao AB. Moto modelo GC125 Titan Prata, placa MYC6C72. Ele está sem trabalhar por causa do assalto e pede se alguém viu essa placa. É CG, né? É porque ele botou o contrário. É CG, eu achei estranho. Pois é, é CG. Pelo amor de Deus, entrar em contato com 99650-3410. Tu tivesse o rastreador, tu não tava aperreado desse jeito. Mas se alguém viu essa Titan CG125 Prata, placas MYC6C72, por favor, avise a polícia ou avise esse rapaz que tá desesperado, o Luiz, tá, meu povo? Tem recados a mais aí no nosso Balanço Zap, é só enviar pra cá. Envia pra cá, 32046412, meu povo. Ô, coisa boa. É o Balanço Geral de sábado, que ainda tem muita coisa. Eita, bom malandro com essa música especial só pro nosso programa, que nós somos assim. Únicos! Pra você, por você. Ai, gente, tem um recado também no nosso Facebook. Eu queria dar uns alôs aqui, por favor. Segue a gente aqui, Otaviano. Mandando um alô pros nossos telespectadores: Patrícia Daniele, Alexandre Solino, Joseni Moraes, tá conosco também. Deixa eu ver quem tá. Eloá Santos, Kelma Viviana, Gilmar Gonçalves. Eita, nosso cinegrafista Gilmar Gonçalves também tá assistindo. Maurílio, vendedor de tapioca. Cadê o Alego da tapioca, hein? Lá do Tirol também ligado com a gente. Elizabeth Guedes, lá de Parnamirim. Vânia Soares, Marcelo Henrique, Luciana Pinheiro também está conosco. Tem um bocado de gente aqui. Maria Auxiliadora Gomes. E as pessoas vão entrando e a gente vai interagindo. Patrícia Daniele, para você que eu não disse o nome, eu digo é um cheiro para você. Beijo, Ranieri, você tá assistindo a gente e os meninos, né, do Amigos 24 Horas também conosco, os amigos do nosso grupo Anjos da Lei, QAP do RN e muitos outros que eu faço parte aqui. Daqui a pouco eu vou dar um pan, como quem diz assim, um pan, um turismo, né, fazer aqui nos grupos, mandando alô pra todo mundo, tá, meu povo? Beijo grande pra vocês, agora venha pra cá, porque não adianta a gente ficar sorrindo, rindo, já pensou? Faltando um dente ou um dente quebrado? Ninguém merece, os dentes, meu povo, eles mudam o sorriso.
sorriso. Valorize seus dentes, valorize sua vista, invista no seu sorriso. Isso na maior rede odontológica da Grande Natal. Você não precisa mais esconder seu sorriso. Odonto Centro, a maior rede odontológica da Grande Natal, com unidades no Alecrim, Centro, Zona Norte, Parnamirim, Cearamirim e Macaíba. Oferece para você e sua família todas as especialidades: obturação, aparelho ortodôntico, clareamento, prótese e muito mais. Agende uma avaliação, baixe nosso aplicativo Odonto e obtenha as vantagens. Odonto Centro, aqui você pode sorrir. E lembre-se, na Odontocentro você realiza todos os tratamentos: obturações, próteses, canal, clareamento, cirurgias e implante. E atenção, agora o aparelho ortodôntico e a documentação são por nossa conta, é isso mesmo? Você investe apenas na manutenção. Aproveite que são vagas limitadas. E isso tudo sempre atendidos com profissionais altamente qualificados e materiais, ó, de alta qualidade. Trate com quem você já conhece. São 17 anos atendendo você e sua família. Baixe aí o aplicativo da Odonto e obtenha as muitas vantagens. Anota os telefones. São esses aqui, ó, na barra azul, que você confere, né? Estão passando no seu vídeo. Ligue agora. Unidades em toda a Grande Natal. Alecrim, Parnamirim, Macaíba, Zona Norte, Cearamirim. Agora, para você que prefere o centro da cidade, gente, a unidade Odontocentro, ela fica ali na rua Ulisses Caldas, 116, é próximo à prefeitura. Para mais informações, você pode ligar. Ligue agora! 3221-5967 ou no celular 999-290792. E não esqueça, antes de fazer seu tratamento odontológico, vá fazer sua avaliação, criatura, na Odontocentro. Odontocentro, aqui se eu garanto, você pode sorrir sempre, ó, e à vontade, coisa boa, diga se não é, é, senhor. Vamos agora falar de uma outra situação que eu chamo a sua atenção. Vamos conhecer uma menina de apenas 13 anos de idade que foi convocada para a seleção brasileira de maratona aquática. Ela, desde os 4 anos, que pratica essa modalidade. E agora chegou o momento de enfrentar novos desafios. Aqui na tela do nosso Balanço Geral de sábado. Foram convocados 71 atletas de todo o Brasil. Entre eles está Cecília Maiara Costa, de apenas 13 anos, que vai representar o Rio Grande do Norte na seleção brasileira de maratona aquática. Porém, ainda não tem data definida. A princípio, ela vai ser acompanhada pela comissão técnica da seleção, por causa de todo esse período que a gente está passando, né? E o objetivo é ela conseguir mais na frente se reunir com o pessoal, né? No polo da maratona aquática, participar de competições apresentando o Brasil. E sem contar que ela também é a primeira atleta potiguar a ser convocada para a seleção de maratonas aquáticas. Isso nos deixa bastante felizes. João define a atleta como esforçada e sem medo de novos desafios. A Cecília é uma atleta muito dedicada, né, esforçada, não tem medo de novos desafios. Inclusive, quando foi proposto para ela o desafio de nadar no mar, né, uma prova de 5 km, ela topou e foi para cima, não se intimidou e nadou, né? Inclusive, o resultado da convocação dela é fruto do empenho dela. Cecília nada desde os 4 anos para ajudar no crescimento. Já são quase 10 anos de natação e de lá para cá, a atleta se apaixonou pelo esporte. Em 2019, Cecília participou de 2 campeonatos no Nordeste e teve ótima colocação. 2019 foi o ano de muitas conquistas, tanto na piscina quanto no mar. Na primeira vez que eu nadei, eu fiquei em 8º lugar, então acho que foi um ano muito bom. O maior desejo da Cecília é participar de uma Olimpíada. Ela treina 2 horas por dia, de segunda a sábado. E esse sonho pode ser realizado. Bora, vai! Que coisa, né, gente? É muito legal, né, você ver assim uma pessoa com um sonho desse, né, e concretizando, né, devagarzinho, e a gente tem mais aqui apoiar de todas as formas possíveis e imagináveis. A nossa equipe foi até um dos locais mais frequentados, né, pela boemia natalense, que é conhecido pela presença de manifestações culturais e artísticas. De que é que eu tô falando, gente? Eu tô falando é do Espaço Cultural Rui Pereira, que foi revitalizado. E as atividades foram retomadas por lá, viu? Quem foi lá? Alanzinho do Povo. A menina falou em boemia, é com ele mesmo. Vamos mostrar aqui na tela, Balanço Geral. Localizado entre as avenidas Rio Branco e Princesa Isabel, bem no centro aqui, na Cidade Alta, na nossa cidade natal,
O Largo Rui Pereira foi recentemente revitalizado, trazendo espaço confortável com obras de artes, muitos grafites feitos aqui. Muitas pessoas chegam, se confraternizam, sentam, conversam, tiram fotos. E hoje a gente vai mostrar um pouco mais dessa revitalização, conversar com pessoas que aqui passam e os comerciantes aqui do Espaço Cultural Rui Pereira. O Diego sempre está por aqui. Fala um pouco mais sobre a revitalização recentemente acontecida aqui. Fica muito legal, não fica? A revitalização ficou muito bonito, né? Acho que a importância da gente valorizar a arte, principalmente da juventude potiguar, né? Esse reconhecimento nesse espaço que traz vida, né, para o ambiente e deixa mais alegre, dá mais vontade de estar aqui, né, nesse espaço, fica mais convidativo. Como vocês podem ver, está muito lindo o espaço. E acho que tem tudo para ser um novo ponte da juventude aqui na cidade de Natal. Eu gosto muito do espaço aqui da Cidade Alta. Na verdade, não só o Zé Reieira, mas outros espaços que tem de socialização para a juventude, para quem precisa sair do trabalho ou da escola, mesmo aqui do IFRN, e encontra um lugar para a gente trocar relação afetiva, para a gente tomar uma cerveja. Eu sempre estou por aqui e acho que depois da reformulação aqui do Zé, muito mais gente vai chegar e desfrutar também desse espaço que é muito bom. A Daiane trabalha em um dos bares mais tradicionais aqui do espaço, né, do Largo Rui Pereira. Agora ficou melhor, não ficou? Ficou. Nossa, depois da revitalização tá outra vida, né, outra história, a gente enxerga outra arte. Nós estamos aqui desde de 2006, por aí, meados de 2006, 2005. Meu pai está aqui já há bastante tempo. Nós estamos muito felizes e satisfeitos com a arte, com a revitalização do espaço. A cliente está voltando, nós passamos 9 meses distante daqui, mas a volta está sendo linda. E nós, né, do Bar do Zé Reieira, estamos muito felizes e ansiosos pela volta de vocês. O bar só espera que vocês cheguem todos os dias, tenham a compreensão do distanciamento das mesas, no máximo 4 pessoas por mesa, que todos sejam, nos compreendam, porque isso, estamos ainda numa pandemia. A pandemia ainda não acabou. Quando acabar, tudo retornará. A parte cultural, os eventos, tudo. Daiane, me diga uma coisa. Você falou aí o espaço e você falou o nome do bar. Como é o nome do bar? Bar do Zé Reieira. E todo mundo conhece, né? De repente, as pessoas podem até não saber ainda onde é o Largo Rui Pereira. Mas isso é assim, lá no Bar do Zé Reieira. Isso. Sabe onde é, né? Sabe. Quem é Zé Reieira? Zé Reieira é meu pai. É seu pai? Zé Reieira está aqui. Vamos conhecer esse camarada? Vamos, vamos sim. Vamos saber quem é esse camarada, né? Conhecer o tal do Zé Reieira? Aqui está ele, né? O José, mas bem conhecido como Zé Reieira. Mas no sentido do bem. O Zé Reieira do bem. Por que esse nome? O João da Espagueta, João do Ouro, João do Natal Joia, que era aqui que tinha uma casa de ouro. De relógio no Carrefour, era muito meu amigo. Aí ele disse, você vai botar um nome, vai botar um bar com o nome de Zé Reieira. E eu passei 4 dias sem dormir, estudando como é que eu ia fazer para ter coragem de botar esse nome. E aí eu tive a coragem de dizer, eu vou botar. Depois dele me convencer, você tem que botar, e eu me convenci, aí eu fiquei a Reieira mesmo, e hoje sou uma Reieira total. E aí, me diga uma coisa, sim, hoje você tem referência, você recebe pessoas da boemia, assim, as pessoas, as personalidades que passam por aqui. Eu, de modo geral, aqui o espaço não é meu, é do público, de modo geral. Isso aqui nós acolhe toda a natureza de gente, para todos os gostos, o rico, o pobre, o branco, o preto. Não tem discriminação. E sempre vai ser assim até o dia que Deus me permitir. E o seu nome completo, como é? Meu nome completo é José Fulô Sobrinho. Esse é o Espaço do Povo, né? Agora é o Largo, né? Largo Rui Pereira, né? Vocês são todos convidados, passem por aqui, lógico. Mantendo todo o distanciamento social. Como a Daiane falou, 4 pessoas no máximo por mesa. Mas está funcionando. E as famílias podem se frequentar. E hoje vocês conheceram o Largo Rui Pereira e a história real do famoso Zé Reieira, o proprietário do bar Zé Reieira aqui, José Flor Sobrinho. Sobrinho. Ele, o ei, José, obrigado. O Zé Reieira. É.
que saudade de uma boemia, viu? A Alan disse que se esbaldou. O bicho não bebe, mas disse que comeu, viu? Muito tiragosto por lá. Eita, meu povo, eu vou conhecer esse espaçozinho aí. Várias pessoas já fizeram as selfies, umas fotos ali. Que delícia que é aquele local, hein? Vou lá, vou visitar. Agora não, mais pra frente, porque eu tô sem tempo. É trabalhando dobrado, meu povo. Mas a hora do lazer vai chegar. Vamos lá. Agora, atenção, atenção, calango. Atenção, você que tá me assistindo aí. A gente tava falando agora há pouco, né? Que tem muita moto roubada. Carro roubado. Muita coisa, né? Que estão aí acontecendo. E as pessoas ficam se lastimando no final das contas. Por quê? Porque não tem um rastreamento, já que não pode pagar, claro, não pode pagar o seguro do carro, que realmente é bastante caro, mas tem o rastreamento SOS 24 horas que funciona, que é uma beleza. Aliás, eu vou até, já vou botar no meu carro que tá, acabou, não tenho mais condições de pagar o danado do seguro, eu vou pro rastreamento SOS 24 horas, que é uma beleza. Diz que dá uma meia hora assim, o bicho já tá, ratão lá, farejando. Alanzinho, como é que funciona isso, meu filho? Para o povo sossegar e pelo menos deixar o ladrão levar e daqui a pouquinho a SOS vai buscar. É com você, querido. Elizabeth, como você falou, ou você paga a parcela do carro, ou você paga, não é, o seguro. Não pode pagar nenhum, às vezes não pode pagar nem outro. E o bandido quando leva, pronto, aí acabou tudo. Aí fica o seguro cobrando você, fica o banco cobrando você e você fica a ver navios. Para você fugir desse índice aí e dar um passo à frente, como eu sempre digo, é preciso que você seja nosso cliente. Cliente da maior empresa de monitoramento de veículos do Nordeste, uma das maiores do Brasil. Estou falando da SOS Rastreamento. O telefone está na sua tela já, é muito fácil. Precisa pagar nada, 0800-121-8888. 0800-121-8888. Recupera o seu veículo em até 30 minutos. Sabe por quê? Porque tem a sua própria equipe de recuperação. Porque tem guincho 24 horas para ir buscar o seu veículo. Pode estar dentro do mato, meu filho. Vai buscar o seu veículo, sua moto. Não tem problema. Ah, o bandido jogou a chave fora. Não se preocupe não, porque a SOS Rastreamento tem chaveiro 24 horas. Tudo isso para que você tenha o melhor serviço de monitoramento do seu veículo do Brasil. E o melhor, a primeira mensalidade é só para setembro. Tem o restinho aí de agosto, vai pagar só em setembro, vai ficar tranquilozinho. E para instalar o rastreador não paga nada, é zero. Tem uma taxinha de R$ 29,00, tem sim, para liberar o aplicativo para até 4 celulares, para você ficar tranquilo, tranquilo e saber por onde anda. A mulher também pode saber por onde o marido anda, por onde o carro estava, se estava ligado, se estava desligado, que velocidade estava. SOS Rastreamento, gente. Preste atenção. 0800-121-8888. Eu falei 0800-121-8888. Mas, se preferir, pode passar um zap. Agora, passe agora. 9617-0112. Não dê chance para ladrão. Sabe por quê? Porque SOS Rastreamento é a solução. É com você, Elizabeth. Eita, tá aí a dica. Espetacular. Vamos lá pro nosso balanço zap. Tem muita gente mandando recado aqui pra nós. Corre pra cá! Chega pra cá, meu povo! Bota o balanço zap, gente mostrando, mandando recado. Boa tarde, Elizabeth. Tô ligadinha na TV Tropical. Me chamo Vitória, sou de Parnamirim. Manda um beijo pra mim, pra minha prima, Isadora Vitória. Beijo, minha flor, minha linda. Ô, coisa linda, amo você. Eu também amo vocês, mas eu não amo. Eu adoro o povo que assiste a gente, é claro. Deixa eu ver quem é essa menina aqui. Eu sou Silvana, moro em Felipe Camarão. Sou muito sua fã. Dê um alô pra Silvana e Dedé e Gabriel. São meu marido e meu filho. Somos muito sua fã. Mas, menina, eu agradeço demais esse carinho de vocês, viu? Lá o pessoal de Felipe Camarão, na Zona Oeste aqui de Natal. A toda a família aí, né, que tá sempre assistindo a gente. Valeu, Silvana, minha linda. Agora é pronta. Agora tem uma mulher na pose, toda chique. Boa tarde. Manda os parabéns pra minha mãe. Ela tá fazendo 78 anos, tá aí, 78 anos, olha que coisa mais linda! Dona Maria do Carmo, de Veracruz, ô, coisa boa, meu povo! Ô, coisa linda, parabéns, querida! Agora venha pra cá, meu povo, porque você sabe que a gente tá sempre falando aqui de um cliente maravilhoso, um parceiro nosso, que a gente fala, claro, que é... do Potiguar Laboratório Ótico. Vocês devem saber disso, porque a gente fala nele tanto, né, gente, nesse nosso parceiro, porque a gente conhece, a gente confia muito nesse trabalho. Então, se você está precisando de óculos de grau e quer qualidade, preço de fábrica, facilidade no pagamento e aquele atendimento acolhedor e rapidez na entrega, você precisa ir no Potiguar Laboratório Ótico, uma empresa da nossa terra que carrega o orgulho de ser Potiguar até no nome. Sabe por quê mais?
tem promoções, promoções para você. E quem vai falar para a gente sobre essas promoções é a nossa querida Roberta Trindade, que hoje, inclusive, Potiguar Laboratório Ótico está com a loja inaugurando lá em Macaíba, dentro do Favorito. Loja cheia de ofertas e promoções como essas que a Roberta vai passar para a gente. Não é isso mesmo, ô galegona arretada? Me diga. É isso mesmo, Beth. Olha, nós estamos na Avenida Bernardo Vieira. São várias promoções esse mês de agosto. Eles arrasam nessas promoções. E quem vai contar tudo pra gente é a Gabriela. Oi, Gabriela. Conta aí pra gente as novidades. Olá, boa tarde. Tudo bom? Então, esse mês a gente tá com uma super promoção, onde as armações são a partir de R$ 199,00, já com a lente inclusa de brinde. São lentes em resina incolor da marca Labilux. E, além disso, o cliente concorre a uma moto zero quilômetros. A cada R$ 200 em compras, o cliente ganha um cupom e concorre a essa moto. O sorteio é realizado dia 1º de setembro. Tá bom. Mostre pra gente as armações, né? Então, aqui o cliente vai poder encontrar armações das mais diversas grifes, certo? Temos Vogue, temos Armani, temos Mormai. E temos armações populares também, todas com garantia, entendeu? Temos armações a partir de R$ 199,00, como foi dito, e com a lente inclusa de brinde, né? Para o cliente conseguir adquirir e usar por muito tempo. Gabriela, é aquela pessoa que está precisando muito de um óculos, mas está sem dinheiro nesse momento. Vocês parcelam, né? Parcelamos em até 10 vezes sem juros, que é para todo mundo conseguir garantir o óculos, porque é horrível a pessoa ficar sem enxergar, né? Fala rapidinho das promoções novamente. Então, temos essa promoção, onde as armações são a partir de R$ 199,00, já com a lente inclusa de brinde, uma lente em resina incolor da marca Labilux, certo? E o cliente concorre a essa moto zero quilômetro, Neo Yamaha. A cada R$ 200,00 em compras, o cliente leva um cupomzinho e concorre dia 1º de setembro a essa moto. Na verdade, comprou um óculos, já está concorrendo, né? Com certeza, com certeza. Você pode ganhar um cupom como pode ganhar 10, entendeu? A chance é imensa. E hoje, como a Elizabeth disse, está inaugurando Macaíba. Isso mesmo. Estamos com a loja de Macaíba hoje inaugurando. Fica no supermercado Favorito. Assim que você entra aqui, olhar para a sua direita, você já vai ver nossa loja. Convida todo mundo. Vamos, todo mundo. Estamos dando brindes lá. As mesmas promoções que valem aqui para Bernardo Vieira valem para lá e para todas as outras lojas que a gente tem, né? Que tem a do Alecrim, da Cidade Alta, de Parnamirim, agora de Macaíba e a nossa da Bernardo Vieira, que fica ao lado do Midway. Valeu, Gabriela. É só o pessoal vir aqui então, né? E com certeza. Sair enxergando tudo. Isso mesmo. É com você aí, Elizabeth. É isso, Roberto, olha o meu, eu tô sempre fecho, meu bem, porque eu sou dessas. Você encontra, gente, o Potiguar Laboratório Ótico em Natal, na Bernardo Vieira, perto do Midway, no Shopping 10, no Alecrim, na Princesa Isabel, Cidade Alta, em Parnamirim, na Avenida Brigadeiro Everaldo Breves, entre a Maré Mansa e a Ricardo Eletro, no centro de Parnamirim. Basta procurar umas bandeiras que tem escrito assim, óculos rápidos, na frente da loja. Você quer mais informações? É só você aproximar a câmera do seu celular e apontar aqui, ó, para esse QR Code, tá no cantinho da sua tela, liga para o telefone, se for o caso, tá na tela também, que é o 991866161. Potiguar Laboratório Ótico é daqui, é da gente, é Potiguar. Inauguração hoje em Macaíba, lá dentro do Favorito, um espetáculo com essas promoções. Ô, maravilha! Para você que tá com a gente, perde tempo não, menino, já a gente tá voltando aí, ó, só com fofoca, tricô e muita música no pezinho, tem TikTok, tem meme, tem tanta coisa. Vamos pro intervalo? Voltamos já. De segunda a sexta-feira, o chicote entrou no centro. Elizabeth comanda o programa do momento. De segunda a sexta-feira, o chicote entrou no centro. Elizabeth comanda o programa do momento. Olá, meu povo pode. Oi, querida. Oi, meu amor. Vou dar os alunos na live, na nossa live, claro.
Vamos dar alô na live. Chega, venenosa. Oiê! Rosângela Sobrinho, boa tarde. Estamos ligados no BG do sábado, direto de Maceió. Coisa boa. Kleber Jeane, melhor programa para nos informar, ainda mais com sua animação e carisma. Ô, querida, obrigada. Francisco Guajiru, cadê você, meu amor? Um beijo. Qualquer dia traga umas cocadas daquela pra gente comer aqui no ao vivo. Comer no ar. Tá escutando, Suziela? Não, tô não. Cadê meu ponto, calango? Lindo programa de sábado. Ponta Negra, Tony Ferreira, Edinaldo Silva, de Rio Verde, né? Goiânia, né? Maicon Lima, top, top. Silêncio. Atenção. Vocês aí, viu? Cachorradinha de vocês. Beth, você tá bem? Vamos falar em Gustavo Lima novamente, tá? Mentira, aquela mesma. Não, Gustavo Lima não, vou não falar não. Vou falar em... Eu nem lembro mais, bicho, eu tô... Venenosa, é pior do que cobra cascabel. Seu veneno é Já voltamos, meu povo, com a animação que só cabe nesse sábado, na segunda, na terça, na quarta, na quinta, na sexta também. Todos Suzy os dias. Suzy Noronha, você já está, inclusive, hidratada o suficiente para entrar no ar? Estava bebendo água. Eu sei, água que passarinho não bebe, eu não, bebo claro que nunca, água, jamais. Nunca, né? Agora não, mas daqui a pouco. Daqui a pouquinho ela já preparou um tonel, como se diz ali, de água que passarinho não bebe. Boldo? Chá de boldo. Chá de boldo, porque assim, quando eu saio daqui, né, vou para casa, ligo a TV assim como você e fico no sabadão. Eu tenho que ter um chá de boldo ao lado para poder animar. Hoje é sábado e eu mereço e posso. E deve. Uhum. Muito bem. Muitas fofocas, top, exatamente. Top meme, TikTok e tudo mais. Exatamente. Hoje é sábado, dia de alegria. A gente tenta... Como é a história aí, não, já passou, foi só na vez, a primeira. Oh, não, quem perdeu, aprender, perdeu. Gente, quem ganhou, ganhou. Ela tá com... Ó, mostra o teu sapato, eu mostro o meu aqui. Cadê o meu? Não dá pra ir, mulher, tá, pra cá. Cuidado pra você não cair dos livros. Mostra o teu vermelhinho. Pronto, chega, calango, dá o close, ela quer mostrar vai, os calango, pés. Calango, a gente quer mostrar os pés. Ó, gente, olha aqui, o que a mulher alta, a pessoa fica bem pequenininha. Ela quer mostrar calango, os pés. Calango, mostre não, meu sapato, demora. É os pés, demora os pés aí. Demore mais, calango. Ela quer mostrar tá os pés. Tá pouco. Olha, a diferença, inclusive, do tamanho é no pé também, tá, tá gente? Pé, tá, gente, quanto é que você calça? Ela fugiu. 36, e a senhora? Eu não vou dizer, ah, mas tá. Com certeza não é esse número. É, pode aumentar. Eu sou pequena, porque eu aprendi que são nos pequenos frascos que estão os melhores. Não. Essa história não serve pra tudo não, viu, gente? Pequeno demais. Ficou pequena demais, não dá pra acabar. Tá bom. Alan tá com, Alan tá se metendo aqui. Calma. Tô dizendo o tamanho de Alan, pequeno. Sim. Fica quieta, vamos embora. Uhum. Vamos. Vamos começar com o nosso top, né? Porque vamos fazer o resumão da semana, do que foi a Venenosa. Porque essa semana pegou fogo, teve separação, briga, casamento, união. Tudo que não presta e teve chifre, teve gente perdoando o chifre. Vamos pro nosso top 5. E por falar em tudo que não presta, teve também, Beth. O quê, né? O rei que a gente deu na segunda-feira. Sim, o da bola? O rei da bola, que tá dando bola fora desde agosto de 2019, que não paga a pensão, vinha pagando parcial. E em março ele parou completamente, Beth. E a dívida já tá em 375 mil reais. Ele não gosta muito, né, desse reconhecimento de filho, né? É, não, já tinha aquelas histórias, que coisa esquisita, né? Exato, ele era casado com a Síria, essa que tá aí. E quem é essa, Beth? Essa daí, quem é? Não é a galega que não conseguiu engravidar dele? Su, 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 sa, sa, sa. Ia sair um filho bonito, porque os dois são muito bonitos. Nem? Aí. Aí ela disse mas sim. Aí ela ia ter que entrar na justiça pra ganhar também. Pra poder ele reconhecer, mas deixa eu te contar uma história. Mas filho dela... Com certeza sai lindo, é lindo. Aí o dele é um jogador, né? Agora ia não gostar de filho. É, agora deixa eu te contar uma coisa. Diga, eles namoraram por 6 anos, se eu não me engano. E foram 6 anos que a Xuxa mesmo falou que foi de chifre. Essa daí é a esposa atual. Opa!
É uma descendente de Japinha que ele conheceu em Nova York em 2008. E coincidentemente ele ainda estava casado. Eu não entendi direito como foi isso. Como é que chifre, você começa um relacionamento? Chifre de novo. Beth, mas me explica. Eu não consigo entender. Na minha cabecinha tradicional, família tradicional brasileira conservadora, como é? Você está casado, aí você conhece outra pessoa. Como é essa história? É assim, você se envolve com a outra, deixa de gostar de uma, separa e vai para outra. Normal. Mas primeiro separa. Não, não. Pra você separar, você se envolve emocionalmente com a outra, pra não ficar chifrando, chifrando. Aí você separa, é assim que funciona. Ah, eu não sabia, aprendi. É ruim, hein? É ruim. Do povo... Você separa pra depois se envolver. É raro, meu bem. Se você faz isso, saiba que você está... É raro. Normal. Tá aqui. Fazer o quê? É assim, é lei. Eu vou dizer que tá errada, tá normal. Quem sou eu, né? Porque... Ela tem um chicote aqui, gato? Não, porque, assim, pelo normal seria errado. Mas o normal de hoje é tudo diferente, então é normal. Então tá, eu vou aceitar como afinal normal. De contas, ninguém é de ninguém, né? Eu sou de todo mundo e todo mundo me quer bem. Já sei namorar, já sei beijar de língua agora. Só me falta... Sonhar. Vamos pro top 2. Top 4! Ah, é 4! Top 4, Beth, é uma das coisas que a maioria das pessoas já anda fazendo, mas os hipócritas continuam mentindo. Que? E tem outros que não, que continuam direitinho em casa. Aglomerar. Ah, aglomerar. O ex-fazendeiro Jorge Souza fez uma baita festa no fim de semana passado. Lotou, vendeu todos os ingressos e a galera caiu matando em cima dele, reclamando. Jorge se pronunciou. Solta um pouquinho da festa dele aí. Tem um VT, Eliane? É o vaqueiro, o boiadeiro? É, não, era do, é que era da fazenda. Sim. Ele lá, casado com a Laura, acabaram de ter bebê. Lembra que a gente fofocou muito sobre essa história? É. Tem VT da festa? Tem, tá aí as imagens da festa rolando. Olha aí, Beth, onde foi essa festa? Foi no ano passado? Não foi no meio de uma pandemia? Será que alguém pegou coronavírus? No coronavírus, né, assim? Aí a galera caiu matando e tal, mas Jorge se pronunciou depois do dia que a gente trouxe aqui, depois da terça-feira. Porque ele falou que há 5 meses estava sem trabalhar e precisava sustentar a família dele. E o trabalho dele é exatamente ele esse. Ele promove, né? É, ele produz, promove festas e tal. E promoveu essa daí que ele vendeu todos os ingressos, esgotou e aproveitou para comemorar o happy birthday dele, o aniversário. Viu? Happy birthday. Aí volta pra casa 5 horas da manhã com a mulher com a em casa, criança, e a criança. Aí pega, beija menino, tá total, tá, que tá, graças a Deus. Não, mas eu Deus. Acho que ele deve ficar isolado com aquela roupa de, na NASA. Acredite, se quiser. É, agora eu virei a cabeça pro lado aqui e vi as preparativos do Octo, Shopping Octo, chegou me tremi. Fique mas quieta. Vamos voltar. Encerra essa história, vamos agora pro nosso top 3. Notícias que eu odeio dar na Venenosa, que eu odeio principalmente porque dá muita audiência. O povo fala demais, mas eu fico sempre sentida, Beth. Com o quê? Fim de casamento. Se terminou é porque não tinha mais sentimento. Mulher, estão dizendo que esse aí terminou porque ela deu um golpe nele financeiro de 10 mil conto. Isso é o que ele conta? É o que estão dizendo. Supostamente, a cantora Perla deu um golpe. Mas é no... Perla aquela paraguaia? Não, mulher, não é da época da gente, não. Oh, é a atual. Então a gente é muito antiga. É a atual, essa daí. Solta ó, a imagem dela aí atrás de você. Ela era casada com Cássio desde 2011 e ela deu uma entrevista uma vez, acho que é pra Danilo Gentili, onde ela conta que ela foi em cima dele mesmo, ia pra casa dele, fez de tudo pra casar, organizou o casamento sem ele querer, insistiu, casou e tal, tal, tal. Em 2018, quando ela saiu da fazenda, eles se separaram por 6 meses porque disseram que ela traiu ele lá na fazenda, né? Essas são as filhas do casal e tal. E ela disse que não, só que aí o casal separou. Ele postou essa semana no Instagram dele um negócio dizendo que cobra não mata na mordida, cobra mata no abraço. Eu queria que as pessoas agora façam um protesto aqui no chicote. Para de falar que cobra não presta! O que é isso? Além de usar meu chicote,
Ainda fica chicoteando? Ela tá doida. Para de falar que cobra não presta. Cobra é cobra, você já sabe. Ela na tá verdade, ali. Ele se referiu mais a essa famosa dormindo com o inimigo. É. Sabe o que é engraçado? Que você tem que ter cuidado com pessoas camaleão, que elas se fazem, se adaptam a qualquer ambiente. Mas o que será que ele fez pra ela dar esse golpe? Minha filha, ele tem uma empresa que ela não fazia parte, ela pegou 10 mil dele e eles brigaram e foram-se embora. Aí Léo Dias, que não gosta de confusão, foi lá e disse que além dessa briga toda, ela ainda tava devendo às pessoas que foram lá e fizeram a festa das filhas dela. Então a bicha é golpista 171. Mulher, ela disse que não. Solta o VT dela dizendo que não. Deixa eu ver. Ô, Léo Dias. Léo Dias, homem, para de arrumar problema com as pessoas. Você já tem tantos inimigos, tantas pessoas que mandam negativas, pensamentos negativos, energias negativas para você. Antes de qualquer coisa, apure as coisas já não andam bem para você e você sabe disso. Eu não precisava fazer isso que eu vou fazer, porque tá envolvendo as minhas filhas. E eu vou precisar expor as minhas filhas e a imagem das minhas filhas para poder provar que mesmo em tempo de Covid, eu fiz sim uma reuniãozinha entre a gente e o que eu recebi, eu postei. Eu vou postar para vocês. Gente, eu tô aqui com a Cristina. Gente, a Cristina, assim, tá tudo pronto para a festa da Pérola, né? E, infelizmente, como a gente falou, não vai poder ter a festa por conta dessa situação toda do coronavírus. Tá linda! Para, Cristina. Cristina, você é maravilhosa, querida. Não é, marido? Fala pra ela, marido. Marido de Cris. Gente, olha só. Olha só, viu aí? Ela mostrou, Beth, que ela não fez 71, não. Ela trocou no arroba. Sabe o que é trocar no arroba, gente? É assim. Eu tenho um Instagram babadeira e eu vou lá e a pessoa tem um produto. E eu vou e apresento o produto da pessoa que eu confio, porque o certo é você vender o que você compra, né? Você mostrar uma coisa que você consumiria. E o produto consumiria. Era o quê? O dinheiro? Não, o produto dela era a festa, mulher. Ou os docinhos que a mulher fazia, fazendo propaganda da mulher que fez a festa da filha dela. Léo Dias disse que ela não pagou. E ela mostrou que pagou sim. Pagou com arroba, mas pagou. Cada um paga com o que quer, né? Tem gente que paga com outras coisas. Eu, particularmente, pago com dinheiro. Às vezes eu pago com arroba, não vou mentir, não. Mas tem gente que paga com outras coisas. Você pagava com outra coisa. Tem gente que paga? E paga. Tem gente que paga. Mas é porque eu gosto tanto que é de grátis. Tem gente que paga com amor. Eu pago com amor. Algumas coisas. Vamos a mais um top? O dois? Ou é o um? É o dois. Tá louca. Esse top 2 é um verdadeiro TBT da quinta-feira. Sabe, Angélica, Xuxa, Eliane e a Mara Maravilha? Pois é, as três primeiras, menos a Mara, tem um grupo de WhatsApp. E elas lá trocam todas as fofoquinhas. Ah, é excluída, dela. Olha Mara. Aí, Mara é excluída. Será que é porque ela tem um cabelo preto? Acho que não. Né? Acho que não sei não, acho que não. Será que Mas tem? A outra, a Angélica, disse que não sei o que lá. Mostra aí. Aí, pois é, a Angélica falou uma coisa. Solta o que a Angélica falou aí pra gente, pra dizer da minha boca. Vocês têm um grupo de WhatsApp, que é um grupo, amor, que é proibidíssimo para menores. É tudo que as crianças não podem ver. A Mara tá pedindo para entrar no grupo. Então, a Mara também, a gente não, eu não tenho relação. E eu não sei se a Juliana tem, acho que também não muito. Mas enfim, ela pode entrar no grupo, a gente só precisa agora se falar. Eu adoraria dar para as duas, porque assim, eu realmente tenho uma admiração e carinho muito grande. Mas eu tenho uma relação... Jamais. Zé, gente, pra você ver, ela disse que não tinha relacionamento com Mara, por isso que Mara não tava no grupo. Eu só sei que Mara foi lá, postou no Instagram um senhor comentário, um post mesmo, numa foto dela com a Angélica, falando, né, que o passado ficou no passado e tal. A Angélica foi lá e comentou também. Tá lá no Instagram da Mara, @maramaravilhaoficial. Aí a foto é essa, tá? E tem um babadinho das duas lá conversando. Olha como eram bonitinhas, o que é a juventude, né? Mas eu acho que você fez bem. A velhice é implacável. Pois é, sei que ela ainda falou no maridão, só desculpa mais umas piadinhas do seu maridão. Ou seja, bota a outra no grupo. Exato, gente, bota porque é feio, tá? Exclusão social, o nome disso. Vamos pro nosso top 1? Vamos sim? Top 1. O nosso top 1 de hoje foi ontem que eu dei pra vocês um novo casal extremamente hollywoodiano, internacional. Brad Pitt e Adele estão se conhecendo melhor. E eu fiquei morrendo de inveja dela. Ai, fiquei, tá no ar. Cadê a foto deles?
porque a mulher abria a boca e dizia: oi, querida, olha o meu caindo. Oi, querida, você fez o que ontem? Dormi com o Brad Pitt. Ai, já foi. Eu ia com minha cobra. Eu, com um homem desse, eu ia dormir nunca. Mas chegou uma hora que cansa, ia velar, minha filha, o sono dele. Pois é, ela que separou ano passado, você tava sozinha esse tempo todo, querida, você tá passando bem, eu tô passando o recibo aqui. Posso até levar uns carão mais tarde, mas... E assim foi o nosso top, os só com delícias. O nosso top da semana, vamos Sábado encerrar. Sábado tem mais top. É, próxima semana tem mais top 5, viu? E a gente tem o que agora? Agora a gente tem gato, eu não tenho o que fazer junto com a Eliane, nossa diretora, ela vai lá ficar vendo uns vídeos super engraçados e a gente traz pra você sorrir. Eita, vamos rir, gente. Pois vamos é, rir, que o Instagram... é sábado, exato, meu povo. Exato, o Instagram do Sou Eu na Vida mostrou o que é que se faz. É meme, quando... é? É, uns memezinhos. Um monte de amigos se junta pra levar um sofá pra dentro de uma casa. Solta, Lia. Meu Deus. Você tá pensando? Meu Deus! Pois é. Gente do céu, o que é isso? Vai, é, rapaz. Minha filha. Isso é um bocado de macho, é? É um bocado de macho. Tem que ter uma mulher porque coordenando. Se fosse mulher, botar não teria os outros sozinhos, dá certo não. Dá pois certo não. É, eu acho que é mais ou menos, vamos chamar de precisava, de Suzy lá coordenando. Pra cá. Vamos pros dois, porque tem dois tipos de pessoa no mundo. Quando vê o problema chegar, as que ficam, as que saem correndo. Eu sou as que ficam. Mostra. Eu, nessa daí, eu sou aqui se agarrar na perna do pai. Tem uma que corre e se agarra na perna do pai. Gente, mas também um boneco daquele dá um medo da bexiga. Um boneco desse dá um medo, mas eu vou eu falar... Eu acho que eu queria levar esse boneco pra casa, pra botar no portão da frente quando chegasse um ladrão. Gente, que eu sou... Eu gosto desse estilo Hulk, assim, grande, bruto ah, é? E tal. Eu gosto. Né? Eu negócio gosto. De me maltratar... Que troa! Minha vida! Tomou um susto? Eu sabia que ela ia se assustar. Eu tenho um monte de medo desse vídeo. Vamos pro terceiro, porque assustar Bora. Levou o marido. Mais aí. Uma que eu quero ver essa bunda. Susto levou foi o marido. Solta aí, ele. Tem essa também. Tem aí. No vídeo de hoje eu vou mostrar a diferença desse rímel aqui, que eu paguei R$39,90, em comparação desse aqui que eu acabei de receber, que custou R$590. Esse rímel. Ele é muito bom, porque ele é a prova d'água. Ele não custou muito barato, mas R$590 compensa, né? Num rímel, né? Se você for ver, analisar, ele é a prova d'água. Ele dura bastante tempo. É uma caixa? Caixa? É de 10? É sério? Que é prova d'água. Tá. Comprou com o cartão do marido, ele levou um susto maior do que o meu aqui. Mas pelo amor de Deus, um rímel de 500 e cacetada. R$590 já pra eu fazer tanta coisa. Nossa, é melhor botar um cílio postiço. Ah, Maria. Extensão de cílios. Eu vou ficar calada, porque... Cala a boca mesmo. É, gata. Por falar em calar a boca, gente. Olha, pai que faz sacanagem com filho. Que trola filho. Eu não sei, não. Acho que tem um lugar certinho no inferno. Veja a pobrezinha. Não acredito que tem criança. Pai que faz isso, não. É só o que tem. Eu faço com o meu. Mentira, só tá aí né? Pra ver. Muita sacanagem. Um pai e uma mãe dessa não tá reservado. E tu faz isso com teus filhos? E dessas aí não, que eles já cresceram. A gente faz outras coisas, mas faz. E eles me trollam. Ai, não vem com chicote, não. Não vem. Eu não quero que meu filho faça um negócio desse comigo. Deixa eu trollar seu filho um dia. Olha, Suzy. Corre! Corre, Suzy! Corre, Suzy! Era doida pra pegar meu filho. Uhum. Ah, que bicho ordinária. Brincadeira, gente. Eu juro que eu brinco. Eu não sei a ordem, mas... Ai, você perdeu, Suzy? Me perdi! Tome água, Suzy. Vou beber. Enquanto eu bebo água, veja os gatinhos aí, pra você ver uns gatinhos de verdade. Ah!
Exatamente, você viu aí? Gente. E quando os gatos faziam aquele barulho no telhado, eu achava que eles estavam namorando, não. É brigando. É dois tipos, um é brigando, mas tem o de transando também. Como é? Não, aí já é com dor de barriga, né? Essa criatura. Que minha de novo aí. Não. Nossa! Sai, Suzy! Pare com isso! Mulher, no mínimo, se você for... Acompanhe-me você, se você for miar com seu digníssimo, vá. Você não me deixa não, que ele sai correndo. Mia aí, como é que você mia? Miau! Isso já é eu enraivada. Eu vi ela uma ossa pintada. Gente, olha, vamos mudar de pauta aqui, porque esse miado... Eu acho que eu acabei de perder todas as minhas possibilidades de miar. Vamos lá, gente. Mostra aí o vídeo que tem Renatinha na produção indo embora pra casa comigo, porque ali pega carona, viu? Meu Deus do céu. É, aí, e pra encerrar esses vídeos. Aí dizem que eu sou venenosa. Olha, balança o chucalho, bicho. Cadê ela? Cadê o meu chucalho? Ela tá aqui, Renata, a sapinha que vai pra casa comigo. E pra encerrar, isso é um recado pros meus vizinhos que moram em cima de mim. Beto, eu não aguento mais. Eles moram em cima de você? Eles moram no apartamento em cima. Sim. Por favor, vizinhos, parem. Vocês só podem fazer barulho até às 10 da noite e após às 8 da manhã. Respeita o sono da venenosa que eu vou fazer isso aí com vocês. Solta, Liane. O que eu vou fazer com meus Menina, vizinhos. Menina, que presepada é essa? Mulher, mas sabe o que é isso? As pessoas têm que ter noção. Eu tô brincando, mas eu tô falando a verdade. Por favor, vizinhos, parem. Agora, parem. Pensa uma pessoa que não dá pra morar em apartamento, sou eu. Que eu não suporto essa regra, não. Viu? Só dá pra morar em casa. Aff, Maria. Olha. Tem o quê, Bina? Chama aí. Bota esse negócio aí, Eliane, de Beto. Que negócio é esse? Se esse cumprimento aqui nesse prédio, naquele condomínio, tem alguma relação com o policial? Eu lhe peguei no flagra! Quem você tá fazendo aí, seu cabrito? Acorde pra cuspir, cabaré de ureia! Oi! Acorde, seu café trabalhar! Quer não, quer não! Isso é a realidade, eu viu? Eu sou dessas! Ah! Eu tenho medo! Eu vou morrer e não vou me acostumar. Ai, Jesus. É, aqui é assim, escolha. Aqui a gente faz brincar. Pronto, um dela desce, eu trolo. Dei direitinho. É. Ele vai dormindo e precisa. Agora tem violino. Eu quero ver o violino. Eita peste, eu quero ver. Tem nada a ver, viu? O que foi isso? Não consigo ler, não. Eita. Olha o comentário. Gente! Aí, ajeitando a careca! A gente tava na live, aí uma pessoa disse, cabelo é esse? Tá ficando careca, Olinto? Tão novinho. Aí o Rodrigo Silva foi e disse, esse corno? Não, não é possível. Disseram isso com o Olinto? Ô, gente, que safadez. Olha, que sacanagem. O menino tonto. Tá aí os comentários. Faça pra ninguém dizer não. Que Beto tá criando, né? Ô, Linto, mas eu vou defender. Ô, Linto, tá ficando carequinha, mas você ainda tá bonitinho. Daí pra. Né? Ô, Linto é um luxo. A mulher dele que eu diga. Pois é, feliz. Não? Ela é feliz, né, gente? E você acredita que já tá acabando a nossa. A nossa menina, tempo? Já? A acabou? Gente já vai entregar já o sabadão. É, mas o sábado continua, meu povo. Tem pois o que agora? É. Eliane tá aqui gritando. TikTok. Eliane é a rainha do TikTok. Ei! Vai! TikTok! Solta a vinhetinha do TikTok! Gente, os famosos, aí no meio da pandemia, tá todo mundo
Ainda tem gente endoidando em casa e tem gente que não tá trabalhando direito ainda, né, Beth? Diferente da gente que não trabalhou um dia, né? Ai, mas vamos. Graças a Deus. Aí os famosos ficam em casa e os nem tão famosos. Eu trouxe um TikTok aqui de uma pessoa que eu sou super fã, Dona Irene, lá de Mossoró. Solta aí. Mãe, aula de química agora. Ixi, que é logo química. É, bora. Quais são as reações do álcool? Chorar pela ex, achar que é rico e fica valente. Eu sou apaixonada por Dona Irene. Ela é muito boa, gente. Aqui ela de Mossoró, gente, porque ela faz da vida uma piada. Não, né? É, não? E das coisas do dia a dia. E o nosso último TikTok de hoje, né, que hoje só vai dar tempo passar dois, é claro, a rainha do TikTok, Isis Valverde, que tá dando show ela nessa é história. Ela é ótima. Maravilhosa. Vamos fazer um, nós duas? Vamos, né? Vamos sim. Vamos fazer. Vamos fazer. Solta ali, Isis. Boa tarde, eu quero saber se tem algum competente aí da escola, por gentileza, para esclarecer por que que se passa tanto dever para ser feito em casa, se só precisava usar o livro, tá subcarregando, passa só exercício do livro, para de estar passando exercício para caderno, tem que copiar. Que merda! Eu tô estressada! Opa! Ontem eu fui pro UPA, passando mal! Olha aí, isso é a realidade, viu? Quem tem criança pequena, meu, pandemia. Aí não quer valorizar a professora que aguenta teu filho e mais 30 lá na escola. Como é que pode isso? Eu acho o dinheiro vamos mais escolher, pago. Vamos escolher o nosso TikTok pra gente próximo sábado. Vamos sim. Tem uma live, hein? Tem uma live hoje sensacional, a partir das 20 horas, lá de Edi Vaqueiro. Edi Vaqueiro, que tem gente aqui que quando escuta Edi Vaqueiro tocar, se treme, né, Renata? Eita. Solta aí. Eita! Alô, meus lordes, todos vocês que estão assistindo aí o Balanço Geral. Aqui quem fala é Edi, o Vaqueiro da Sanfona. E eu tô passando aqui hoje por um motivo muito especial. Hoje tem live do Vaqueiro da Sanfona a partir das 8 da noite, com muita interação, um papo bacana e muito forró, porque aqui assim, é só boi na faixa, forró no meio do mundo. E como convidados, eu tenho o Jocélio Papo Reto e o Moção, pra gente tá batendo um papo bacana com vocês aí de casa. Então não perde não, no nosso canal no YouTube, a partir das 8 da noite, tem live do Vaqueiro da Sanfona, live do nosso jeito, em parceria com a rede Supercopa Supermercados. Alô, meus lodes, um abraço do Vaqueiro da Sanfona. Mais tarde, viu? 8 da noite, te espero lá. Eita, vai. Quem quiser achar a Suzy, ela tá na live. Tô em casa assistindo. É, com um tambor desse tamanho, do meio do mundo. De Coca-Cola. Agora, deixa eu dizer uma coisa. Chá de boldo. Pra você se divertir, você não vai precisar esperar as 20 horas, não. Você vai se divertir é agora. Atenção, meu povo, porque agora. Agora a gente vai fazer uns alôs aqui, claro. Vamos. Telespectadores que estão ligadinhos aqui na nossa live também, claro. Muita gente ligada. Por falar a gente em live, aquele... deixa eu lhe contar uma história. Diga. Quero lembrar a vocês que segunda-feira, às 19h45, tem live da Venenosa com Zezo. Lembra que era Zezo, era os príncipes dos teclados? Hoje em dia é Zezo Potiguar. Tem Zezo, a gente vai conversar, ele vai contar da carreira dele. À noite. É, 19h45. Logo depois do Cidade Alerta, eu tá? Com o Salatiel. Eu vou tentar tirar tudo que eu sempre quis de Zezo. Não sei se ele vai conseguir. Como assim? Todas as fofocas, ai, né? Ai, graças a Deus, pensei que era roupa. Não, mulher, como? Gente, servir, proteger, tá assistindo você. Irene Fernandes, mandando um alô pra você, minha linda, tá ligado? Rosângela Sobrinho, boa tarde. Ela tá adorando, lá de Maceió, Alagoas, ligada com a gente. Isso. Melhor programa pra nos informar, mais animado. Matheus Cabuloso, Clenilce e Denise Floresta, mandando um alô pra minha mãe, Andréa Carla da Silva. Francisco Guajiru, meu amor, um beijo pra tu. Beijo lá em São Gonçalo do Amarante, também ligadinho conosco, Carlos Antônio Clodoaldo, que tá em casa assistindo a gente, que gosta de uma baladinha, né, no sábado. De balançar o esqueleto. É, claro. E você, sábado, já sabe. Porque a gente começa no sábado no Poder das Mulheres, né? Bete, meio-dia, a Venenosa a partir da 1 da tarde. E daqui a pouquinho, daqui a segundos, você vai se divertir e muito, viu? Com Priscila, pois é, hoje a atração dela. E agora, Venenosa, a gente se encontra na segunda-feira. É? Porque agora. Porque agora, adivinha quem eu vou chamar? Ela que está só no cabelão, trazendo música, alegria e energia. Priscila, nos anima!
Mimi com o Sabadão Suzy, Tropical, criatura. Bete, maravilhosas. Um beijo, meninas. Passem no churrasquinho do Pedrão lá embaixo, que tá com cheiro, tá bombando. Sem champinhoques no estúdio, cachaça, cabaré, cabaré. Corram pra aproveitar. E tem um petisquinho também do de casa. Vamos fazer delícia, uma boquinha, viu? Galega. Pode deixar. Se jogue, meninas. Um beijo. Bom sábado, ó, minha gente. Vai começar com vocês. Lucas Pavani no Sabarão Tropical, minha obrigado, gente! Pri. Obrigado. Debrucei no balcão parcialmente alcoolizado. Eu descansei o meu coração apoiado ao concreto gelado, pedindo pro garçom completar, me afogando no choro. A saudade não quer mais parar. Eu tô aqui implorando socorro, e vem aqui me salvar. Com seu HB20 2015, completão com ar-condicionado e direção. Perdoa esse homem triste que te ama, me tira do balcão, me leva pra sua cama. Com seu HB20 2015, completão com ar-condicionado e direção. Perdoa esse homem triste que te ama, me tira do balcão, me leva pra sua cama. Prêmio Express, tem que respeitar, bebê. Eu quero ver a Miss Express aqui, viu? Pedindo pro garçom completar, me afogando no choro. A saudade não quer mais parar. Eu tô aqui implorando socorro, e vem aqui me salvar. Com seu HB20 2015,
completão, com ar-condicionado e direção. Perdoa esse homem triste que te ama, me tira do balcão, me leva pra sua cama. Com seu HB20 2015 completão, com ar-condicionado e direção. Perdoa esse homem triste que te ama, me tira do balcão, me leva pra sua cama. Com seu HB20. Vem me salvar, bebê. Chama, Rafinha. Use do An Oficial, bebê. Ela tá aqui do meu lado, escutando pelo Viva Voz, ó. Deve tá muito bom aí, pra você ligar essa hora. A sua foto não condiz com o que cê tá falando agora. Achou mais um amor comum que não chega aos pés da nossa história. E eu achei que ela fez o que cê tá me prometendo agora. E ela tá no Viva Voz, ouvindo cê falar de nós. Ela falou pra te falar que se você não tá fazendo amor, a gente tá. E ela tá no Viva Voz, ouvindo cê falar de nós. Ela falou pra te falar que se você não tá fazendo amor, a gente tá. Amor comum que não chega aos pés da nossa história. E eu achei que ela fez o que cê tá me prometendo agora. E ela tá no Viva Voz, ouvindo cê falar de nós. Ela falou pra te falar que se você não tá fazendo amor, a gente tá. E ela tá no Viva Voz, ouvindo cê falar de nós. Ela falou pra te falar que se você não tá fazendo amor, a gente tá. Ela tá no Viva Voz, ouvindo cê falar, bebê. Ela tá fazendo o que cê nunca fez. Use do nome oficial, Prêmio Express. Tamo junto, misturado. Lucas Pavani, bem-vindo! Obrigado! Coisa linda, até que enfim, gente. Essa figura aqui, porque olha, a música mais tocada de todas as lives que a gente fez aqui na TV e de todo o Sabadão Tropical é Sete Chaves. Você sabe que Júnior, Silvestre Júnior, que trabalha aqui com a gente, é seu fã. Bom e demais. Antes de começar, um sério mesmo, você tá aí pra gente conversar. Antes de Vamos. Começar, meu filho, cada programa ele sai com a caixinha dele de som, passeando pela TV estilo tocando. Neymar, né? O quê? É louco, viciado, apaixonado. Pronto, Silvestre, a sua live, o seu Sabadão Tropical chegou hoje com o Lucas Pavani. Ô, rapaz, bom demais. Bem-vindo, obrigada, viu, Lucas? Eu que agradeço. Vamos cantar muito aqui. Sabe que eu sou fã, né? A gente, pelo amor de Deus, Ave Maria, a gente que ama essa banda aqui. Rafael ali nos teclados, bem-vindo, Rafa. Rafinha, obrigada. É o melhor, viu, do Rio Grande do Norte? Do Brasil, né? Beijo pra Talfic também, figura, que tá aqui sempre na produção de Talfic, Lucas. Talfic Produções. Cuidando de tudo. Deixa eu agradecer também a todos vocês de casa que nos assistem lá desde a primeira live, aqui nesse sábado, quando a gente começou essa história. Vem cá comigo, Calango, pra eu falar olhar, olhar aqui nesse povo. A gente começou essa história ainda em maio, no início da pandemia, e a gente agora está perpetuando isso nos sábados, com o Balanço Geral, meio-dia, a Suzy Noronha e o Sabadão Tropical, 1:30 da tarde, todo sábado. É para vocês que a gente faz isso tudo com todo carinho, com todo amor do mundo. E ó, a gente quer ver você aqui. Você vai postar lá no feed do seu Instagram uma foto com a hashtag Sabadão Tropical e você vai aparecer aqui. Ó. Daqui a pouquinho vem a televisãozinha aqui e você vai estar aqui junto com a gente. No Sabadão Tropical, junto com o Lucas Pavani. Você pode participar também através do nosso WhatsApp, 3204-6412, mandar seu oi, seu beijo, falar com a gente. Tá na tela, a gente vai ler aqui ao vivo sua mensagem. E tem mais.
tem sorteio rolando no @TVTropicalRN. Corre lá no Instagram da TV, porque nós temos R$500 em compras para vocês. R$250 da Premium Express, presente de Jussier. Ainda estou até para saber se a Miss veio hoje ou não. Vamos já descobrir. Mais R$250 da Ótica Master. Tá na tela para você. Corre lá, participa, porque o resultado é daqui a pouquinho, hein? São R$500. 250 na Premium Express para comprar o que quiser. Mais 250 na Ótica Master para comprar aquele óculos de sol, sua armação, sua lente, seu óculos de grau. Então corre, participa, o resultado é ao vivo daqui a pouquinho aqui no nosso programa. Deixa eu agradecer a turma que faz isso aqui acontecer. Minha querida Manu, da Scrapbook Mania, que ornou todo esse cenário maravilhosa. Casa Bela também. Um beijo, Casa Bela, que tem móveis lindos. Aí a gente vai adaptando. Quando é banda muito grande, a gente coloca, né, só um banquinho. Quando é pouca gente, a gente bota só um sofazinho e tal. Muita gente, a gente bota a mesinha bestrô e vai se adequando. Manu, um beijo. Um beijo para a Galeguinho, Paquinho, WL Som com a gente aqui todos os sábados. Sabadão Tropical tem que ter é WL Som. Beijos, meninos. Um beijo para a Liz, que cuidou de mim hoje aqui. Maravilhosa, ND Luxo, maravilhosa também, Neidinha, Winstore, toda a equipe que cuida de mim. Agora eu queria saber se quem veio foi Jussier ou se foi a Miss, gente. Temos imagens ali do nosso Estúdio 3? Quem tá lá hoje no Boteco Prêmio? Bigione, Jussier, tem imagens? Tem uma equipe? Tem? Deixa eu ver se a gente consegue conectar com esse Estúdio 3. É o quê, menino? Recebeu? Tem denúncia? Menina, a gente vai ter que parar o programa já, por causa de uma denúncia. Tá, eu vou dar a denúncia aqui, não tem problema nenhum, ok. Deixa eu ver aí quem veio, se foi a Miss ou se foi Jussier. Corta lá pro Estúdio 3. Ah, foi Jussier. Tô aqui, minha amiga, claro que sou eu. Ela, com o cheirimento dela, querendo vir aqui pra agarrar Lucas Pavana, eu não deixei. Não vem, não vem mesmo. Tem que mandar vir, viu? Ô, sacanagem, Jussier. É. Ela queria ver Lucas Pavano aqui, ela é fã de Lucas Pavano, tanto ela como meu menino. O meu menino trouxe hoje pra Arthur, Lucas Pavano. Arthur, querido, um beijo. Mas a Miss Prêmio ficou em casa. Tá e bom, muito bem guardada, viu? Biagione veio. Biagione veio, tá aqui, meu amigo. Bem-vindo. Amiga. Trouxe caldinho. Hoje não tem tapa em bichinho. Esse chicote é o quê? Hoje não tem tapa no pé da orelha, não. É chicotada. Hoje é chicotada nele. Tu vai preso, menino. Tu vai preso. Você um chicote de Bete, meu Deus do céu. Ó, eu vou parar o programa agora. Gente, alguma coisa, uma denúncia que chegou. Eu tenho que parar o programa. Meu Deus, mas é coisa séria, gente. É cárcere privado? Como assim, gente? Então bota a denúncia no ar, pelo amor de Deus, bota. O frio que ele fez comigo me deixou aqui amarrada, presa, me deixou ir. Ô, Pri, por favor, manda me pegar, me ajude. Eu tô indo pra ver Lucas Pavano, ele fez... Veja na televisão aí. Escute as músicas dele, mas você não vai. Olha o que ele fez comigo, Pri. Me ajude, amiga, por favor. Meu Deus, gente, socorro! Jussier, você amarrou a Miss Premium. Trancou ela dentro de casa. Eu não estou acreditando, Jussier, que você fez isso. Claro que eu doidinho pra conhecer. Lucas! Não, mas aqui eu não admito cárcere privado, eu não admito violência contra a mulher, eu não admito nada desse tipo. Tá ouvindo, Jussier? Tá ouvindo, Jussier? Não, mas ela vai ficar lá, presinha, lá no canto dela. Não vem, não. Vai, não. Eu vou mandar buscar ela agora. Cheira a toalha. Cadê cheira a toalha? Você não manda e pegar ela que eu vou me embora. Vai, não. Se você mandar pegar ela, eu vou me embora. Pode ir embora, então. Eu vou me embora. Vai, agora tchau. Cheira a toalha. Tchau. Vamos embora, essa bichinha. Cheira a toalha, por favor. Pega meu carro, tá na porta da TV. Vai buscar agora a Miss Prêmio pra realizar o sonho dela. Pra conhecer Lucas Pavani aqui ao vivo. É um sonho meu também, amor. É seu também? Ai, meu Deus, coisa mais linda. Vai ser um sonho realizado atrás do outro aqui hoje. Tchau, Jussier. Vai-te embora, Daphne. Só tu pra aguentar, viu? Eu quero a Miss Prêmio aqui. Cheira a toalha. Chave pegou, minha chave pegou. Corre, cheira a toalha. Traz ela pra gente. Daqui a pouco, Miss Prêmio aqui e tchau, Jussier. Vamos cantar pra Miss Prêmio? Bora. E pra todo mundo que tá em casa enquanto isso. Ela vem? Vai vir, que eu já mandei buscar. Cheira a toalha. Eita, vai libertar ela. Bom demais. Então. É louca pro cheira a toalha também. Uma loucura. Vamos embora, Lucas Favani! Foi só uma vez, não, que eu pedi reconciliação. Eu bati demais na mesma tecla.
sendo paz e você guerra. Até onde você relaciona me ferra dois. Meu nome na sua agenda era atender depois. Perguntei e fiquei mal, eu tô triste. Mas quando um não quer dois, não insiste. Que eu vou sentir falta, eu vou. Eu vou beber lembrando, eu vou. Você vai passar o perigo que meu coração sofreu. Quando pensei que me perdeu, que eu vou sentir. Eu vou beber que você também não tá não. Vem. Se a cidade falar que me viu sofrendo é mentira, não acredita. Se o povo falou que me viu chorando mentiu, é fake news. Acha que eu tenho cara de alguém que sofre por alguém? Prêmio Express. Cê acha não? Cê acha que pra te esquecer tô tendo que usar medicação? Cê tem razão, vem, vem. Te esquecer eu tentei, tá escrito nesse olho lixado que eu não superei. Se eu pudesse eu lavava você da minha vida, mas amor não sai com água. Te esquecer eu tentei, tá escrito nesse olho inchado que eu não superei. Se eu pudesse eu lavava você da minha vida, mas amor não sai com água. Não sai com água, amor não sai com água, amor não sai. Amor só sai com Prêmio Express. Chega aqui, ó. Cê acha que eu tenho cara de alguém que sofre por alguém que não tem coração?
Você acha que pra te esquecer tô tendo que tomar medicação? Você tem razão, vem, vem. Te esquecer, eu tentei. Tá escrito nesse olho inchado que eu não superei. Se eu pudesse, eu lavava você da minha vida, mas amor não sai com água. Te esquecer, eu tentei. Tá escrito nesse olho inchado que eu não superei. Se eu pudesse, eu lavava você na minha vida, mas amor não sai com água. Sai com água, amor não sai com água, amor não sai com nada. Amor, não sai com água, viu, bebê? Segue no Instagram, arroba Lucas Pavani Oficial. Amor, eu só quero o seu bem. Se for embora agora, vai ficar sem ninguém. Amor, eu quero um filho seu. Eu não suporto a ideia de que nada valeu. Para pra ver o quanto a gente cresceu. E tudo que eu te dei de bom, lembra da gente no seu quarto, no breu, debaixo do seu edredom. Canta comigo de casa, ó. Não vai saber o que fazer quando a bad bater e o silêncio trazer minha voz. Não vai saber o que beber se esse vinho não mata essa sede, sede que é de nós. Não vai saber o que fazer quando a bad bater e o silêncio trazer minha voz. Não vai saber o que beber se esse vinho não mata essa sede, sede que é de nós. Quando a bad bater, você vai me procurar, bebê. Amor, eu só quero o seu bem. Se for embora agora, vai ficar sem ninguém. Amor, eu quero um filho seu. Eu não suporto a ideia de que nada valeu. E para pra ver o quanto a gente cresceu. E tudo que eu te dei de bom, lembra da gente no seu quarto, no breu, debaixo do seu edredom. Não vai saber o que fazer quando a bad bater e o silêncio trazer minha voz. Não vai saber o que beber se esse vinho não mata essa sede. Não vai saber o que fazer quando a bad bater e o silêncio trazer minha voz. Não vai saber o que beber se esse vinho não mata essa sede. Sede que é de nós. E vai ver quando a velha bater, quando essa velha bater e o silêncio. E vai ver quando a velha bater, quando essa velha bater, vai ver que a sua sede é de nós. Eu te conheci depois que a gente largou. Será onde é que arrumou todo esse ódio pra que esconder? E agora eu tô aqui no bar de costela, abrindo cerveja com dente, tentando te passar pra frente, quem dera. Porque você não me bloqueou pra eu parar de chorar em cima da tela. Eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão, que só manda mensagem. Vai ligação se eu ver mais um vídeo seu. Se eu sendo feliz, certeza que a minha vida vai tá por um triz. E me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão, que só manda mensagem. Vai ligação se eu ver. Se eu sendo
feliz. Certeza que a minha vida vai tá por um trecho. E me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Você vai acabar comigo desse jeito, baby. Agora eu tô aqui no bar de cutela, abrindo cerveja com dente, tentando te passar pra frente. Quem era? Era melhor você ter me bloqueado pra eu parar de chorar em cima da tela. Vem, vem. Eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão, que só manda mensagem pra ligação se eu ver mais um vídeo seu, sem eu sendo feliz. Certeza que a minha vida vai tá por um trecho. E me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão, que só manda mensagem e uma ligação se eu ver mais um vídeo seu, sem eu sendo feliz. Certeza que a minha vida vai tá por um triste. E me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Aqui meu repertório, oh, meu filho. Meu é. E de Gaba, sua fã, né? Cê é, sabe. Bom demais. Então a gente ama, né? Curtir essas musiquinhas, as músicas também de Lucas Pavani. Se você ainda não segue, arroba Lucas Pavani Oficial, tá aqui na sua tela. E ó, a galera aparecendo ali, Lucas, ó, no cantinho da tela. Ó, tô vendo ali, só gente bonita, viu? É só postar uma foto lá no feed do seu Instagram e marcar a hashtag Sabadão Tropical, que você aparece aqui, ali em cima do Rafa, ó. Tá vendo o Rafa? Em cima do Rafa, tá na sua cabeça, Rafa. Toda a galera. Manda mensagem, fala com a gente também no WhatsApp. Daqui a pouco eu vou ler as mensagens das fãs de Lucas Pavani, 3204-6412, o WhatsApp. Manda mensagem aqui pra gente conversar. Pode mandar. Bebê. E ó, eu já vi que tem gente postando a gente aqui. Tem? Eu já tô repostando, então. Coisa boa. Por favor, quem postar aqui, Lucas, Sabadão Tropical, me marca, porque eu gosto de repostar. Ó, marca tudo. Pri. Que a gente vai estar repostando aqui, viu? Por favor, assiste, marca aí vocês assistindo na TV, com a família, com geral, que a gente vai repostar aqui. Ai, arrasou. Criatividade, criatividade. Eu gosto porque a gente vê quem está assistindo a gente. É tão gostoso. E sabe o que é legal do Sabadão Tropical? Que tem gente de toda idade, Lucas. Você vai ver. É, eu vi. Vai ter de criança, tipo Arthur, que é seu fã, que está aqui, essa coisa linda. Luzinho. É, e ó... Jussier foi embora mesmo, ficou com raiva de mim. Foi embora, né? Ele ficou com ódio. Mas é o certo, como é que ele prendeu a missa? Você viu, rapaz, uma denúncia ao vivo. Era pra ter saído no Balanço Geral essa denúncia, né? Era pra ter saído no Balanço Geral. Cidade Alerta, depois eu vou passar essa... Eu gosto tanto de Jussier, mas depois dessa, eu querendo conhecer a Miss... É sua fã, velho. Muito sua fã, muito fã desse cara aqui, tá? Mandei buscar, Cheira a Toalha fez questão, porque tem até um love assim, Cheira a Toalha e ela, sabe? Né? Rolou umas coisas assim. Cheira a Toalha foi buscar ela, daqui a pouco ela chega. Ó... Vou provar. Tem imagens ali de Bijone? De Biagione? Biagione está sozinho, gente, ali. Olha lá, né, amiga? Ele foi-se embora com raiva de mim, foi? Porque ele estava com aquele chicote com a molesta hoje, viu? Misericórdia, ô, amigo. Ele incorporou Elizabeth hoje. Foi, né? Foi. Chicotada. Graças a Deus que ele foi embora, então, né, Bijone? Isso. Ainda bem, né? Obrigada por você ter vindo hoje mais uma vez, meu amigo. Eu que agradeço. O que é que você trouxe de gostoso aí do de casa pra gente? Já conta. Ovinha de curimatã, um caldinho verde e um sertanejo, carne de sol com queijo coalho. Ave Maria, eu soube que você já mandou um aqui pro estúdio pra Lucas Pavani, né? Daqui a pouco tá chegando aí. Menino, Renata faz questão de trazer, entregar. Por favor, Rê, vem cá trazer. Obrigada, Biagione, maravilhoso. Olha o caldinho. Não, agora corta pra três. O sonho da vida dela... Ela veio entregar e não deu tempo, que ela já saiu. Esse é pra você, viu, Lucas? Obrigado. Vou fazer o seguinte, vou dar um recadinho aqui pra galera. Enquanto você prova o caldinho não verde... Não é de camarão, não, né? Não, esse é de gostoso. Caldinho verde. É gostei. Couve, batata e calabresa. A última vez eu acabei os torresmos tudinho. Você lembra, né? Foi não mesmo. Pode botar comida aqui.
Mas se joga que esse aqui é teu, tá? Esse aqui pode, né? Pode. Se joga aí que daqui a pouco você canta mais pra gente. Vambora. Enquanto ele se delicia ali, deixa eu falar aqui com minha galera de casa de oportunidade de ganhar dinheirinho extra durante a pandemia. Sabe com quem? Com a Jox Fashion Pronta Entrega, que está arrasando, inovando com a história toda da pandemia. Eles estão com um serviço exclusivo de atendimento pelo WhatsApp, que está aqui na tela, viu? Com delivery também, então você não tem desculpa. Pode ir às compras e você que quer aumentar a sua renda. Oportunidade para ser revendedor, revendedora Jox Fashion. As unidades todas estão abertas ao público, claro, seguindo todas as recomendações da OMS para manter a sua segurança. A coleção Primavera-Verão 2021 já está disponível. E, gente, eles têm tanta marca incrível lá, tanto produto de qualidade. Você vai gostar, você vai vender muito. O atendimento é diferenciado, as lojas são amplas, com estacionamento. Tem moda jeans, masculino, feminino, infantil, plus size, tem bolsa. Tudo isso você encontra na Jox Fashion. O WhatsApp é aqui na tela para você. São três números, você não tem desculpa. E, ó, tem loja lá no Shopping Estação, Alecrim, Coronel Estevão, na Jerônimo Câmara. Então, todo mundo de Natal, do RN, corre para revender essas peças incríveis Jox Fashion, porque é uma opção super segura, é uma opção garantida para você aumentar a sua renda. A pronta entrega mais antenada de Natal, dando oportunidade a você. Corre, viu? Tem Limone, tem Revanche, tem Canal da Mancha, tem R19, tem Cécia, tem Cappuccino. Tanta marca que eu amo. É show. É Jox Fashion. Um beijo, Genildo, toda a família. Jox Fashion, querido, sempre com a gente em vários projetos especiais. E aqui no Sabadão Tropical também. Muito obrigada, tá? Ó, você em casa, posta sua foto. Aparece aqui com a gente, 3204-6412. Você vai aparecer aqui, ó, no cantinho. Aí, ó, ó, galera, deixa eu chegar mais pra cá pra não ficar com a cabeça de TV. Aí! E se postar a gente, por favor, vai lá nos stories, marca Priscila Freire, Lucas Pavani, TV Tropical, porque a gente sai repostando tudo. Eu quero ver vocês, quero saber quem está assistindo a gente, combinado? Daqui a pouco eu vou ler o WhatsApp, 3204-6412. Ah, e tem foto lá no meu arrobinha também, arroba Priscila Freire, no arroba TV Tropical RN também. Vou já mandar os beijos de vocês lá, tá? Tem promoção rolando. R$500 em compras na Premium Express. Aliás, 250 na Premium. Já vou lascar Jussier, porque ele me fez raiva hoje, prender na Miss. Já vou dobrar o valor aqui desse prêmio. Ele me mata, mas eu dobro. R$250 em compras na Premium Express. E R$250 lá na Ótica Master. Corre, participa, arroba TV Tropical RN. Vou dar mais um tempinho para você. Daqui a pouco a gente dá o resultado dessa promoção, tá? Agora é o seguinte, Lucas Pavani. Tem alguém de muito longe querendo falar comigo e com você. É o tempo que você termina seu caldinho da de casa. Pode se jogar, mas vamos ver quem tá aí com a gente? Roda aí, vai, Su. Oi, Lucas, eu já estou aqui para falar da sua importância para mim e te agradecer por ser luz, tanto na minha vida quanto na vida de outras pessoas. O amor por ti foi capaz de unir eu e mais seis meninas que hoje formamos o famoso Segredos do Pavão. Todas nós temos um só objetivo, que é te apoiar, te amar e desejar tudo de melhor para ti. Você nos uniu através de um grupo de WhatsApp e hoje temos planos de nos conhecer pessoalmente. Inclusive, esse encontro tem que ser aí em Natal, que é pra gente já aproveitar e te conhecer, né? Que também é um dos nossos sonhos, claro. Nós te amamos e te desejamos sempre o melhor. Que Deus te abençoe sempre. Que linda! Oh, meu Deus, você conhece, é lógico, né? Você conhece, eu ligo o microfone, tá, meu filho, tá comendo, aí liga o microfone pra não fazer os barulhos. Coisa mais linda. Isso aqui, viu? É, ela é lá de, é de Salvador, na Bahia? Ela é da Bahia? Direci. E tu também é baiano, é danado? Eu sou baiano também. Não sabe disso não, Lucas, baiano. Que lindo, você nasceu em que cidade? Feira de Santana. E feira, menina, já fiz tanta aquela micareta de feira. Aquela Ixi, micareta é conhecida, olha, né? Olha, aquela... conhece a feijoada do Laranjeira? É porque não é da sua época, querido. Desculpa. Que... quantos anos você tem, Lucas Pavani? Eu pensei que você tinha 18 anos, moço. Eu tenho 23. Ah, tá. Entendeu? É. E tu tem quantos? Eu tenho 16. Mentira, deixa eu mentir. Não, fala sério. Renata, mulher, tu vai presa, Renata. Não, você tem quantos anos, Lucas? Fala 22. Sério. 22. Oh, meu Deus, uma criança, minha gente. Tá começando a vida. Daqui a pouco você conta um pouquinho da nossa história, mas vamos cantar pra essa querida. É Thay, né? Thay, um beijo, Thay. Um beijo pra todos os fã-clubes também, viu? Pois vamos cantar pra Thay, pra todas as fãs daqui e de longe do Lucas Pavani. Vamos, puxa, Rafinha.
viciando outra boca como fez com a minha. Esse frio na barriga já me pertenceu. Ele só tá te amando desse jeito porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. E ela vai dar sorrisos durante o beijo. Você vai gostar, vai planejar uma vida deitada em seu peito. E cê vai acreditar e vai te amar de um jeito. Vai usar o mesmo beijo que usou pra te ganhar, pra se despedir sem se explicar. Tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados por ela bebendo, esperando a rasteira. O que você vai levar dela? Fica tranquila que a quarta cadeira te espera. Tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três bebendo, esperando a rasteira. Você vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. E não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Quarta cadeira. Tá viciando outra boca como fez com a minha. Esse frio na barriga já me pertenceu. Ele só tá te amando desse jeito porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. E ela vai dar sorrisos durante o beijo. E você vai gostar, vai planejar uma vida deitada em seu peito. E cê vai acreditar e vai te amar de um jeito. E vai usar o mesmo beijo que usou pra te ganhar, pra se despedir sem se explicar. Eu tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados por ela bebendo e esperando a rasteira. Que você vai levar dela? Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Eu tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados por ela bebendo e esperando a rasteira. Que você vai levar dela? Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. E não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acolher. Não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acolher. Pra te acolher. Vamos. É mais uma do Pavani, bebê. O nome dessa canção é Bebendo Fiado. Talfique Produções. Cansei desse teu joguinho. Parei, melhor ficar sozinho. Errei, achei que tu seria o melhor pra mim. Mas a gente nunca vai dar certo. Você me quer de longe, eu te querendo perto. Você desinteressa enquanto eu me interesso. Você pela metade, eu por completo. Tô bebendo fiado pro tempo passar. Embriagado, o coração não aguenta, ele sufoca. E eu tô no modo avião, que é pra não te ligar. Me distanciando pra ver se um dia cê sente minha falta. Pavani, bebê. Mas a
gente nunca vai dar certo. Você me quer de longe, eu te querendo perto. E você desinteresse enquanto eu me interesso. Você pela metade e eu por completo. Tô bebendo fiado no tempo passar. Embriagado, o coração não aguenta, ele sufoca. E eu tô no modo avião, que é pra não te ligar. Me distanciando pra ver se um dia cê sente minha falta. Eu tô bebendo fiado pro tempo passar. Embriagado, o coração não aguenta, ele sufoca. E eu tô no modo avião, que é pra não te ligar. Me distanciando pra ver se um dia cê sente minha falta. Tá de novo com essa pessoa. Não tô acreditando. Vai fazer papel de trouxa outra vez. Você não aprende mesmo, né? E pra você isso é amor, mas pra ele isso não passa de um plano B. Se não pegar ninguém na lista, liga pra você, te usa e joga fora. Chegar de se iludir. O que cê tá passando eu já passei, eu sobrevivi. Se ele não te quer, supera. De homem pra mulher, supera. Ele tá fazendo de tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. E se ele não te quer, supera. E de lugar pra mulher, supera. Isso é amor, mas pra ele isso não passa de um plano B. Se não pega ninguém na lista, liga pra você, se o me joga fora. Para de insistir, chegar de se iludir. O que cê tá passando eu já passei, eu sobrevivi. E se ele não te quer, supera. E se ele não te quer, fazendo de tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. Se ele não te quer, de pavone pra você. Para de insistir, chegar de se iludir. O que cê tá passando eu já passei, eu sobrevivi. Se ele não te quer, supera, bebê. Fazendo de tapete, rapaz. Meu Deus do céu. Levanta, mulher. Levanta, mulher. Pra não ter que fazer uma respiração boca a boca. Cheira a toalha. Cheira. Ajuda, cheira a toalha. Que não dá certo, não. Respiração boca a boca. Cheira a toalha. Respiração boca a boca, cheira a toalha. Respira, cheira a toalha. Respira. Cuidado. Segura que a mulher é grande. Misericórdia. Segura que a mulher é da cor de mim. Não. Bota ela sentada aqui, meu tapete. Vem pra cá. Sente aqui. Não, peraí. Calma. Segura de um lado. Segura do outro da zorra. Eita, vai pro lado, vai pro outro. Zegue, os peitos estão saindo pra fora da roupa. Eita, danada. Mas, rapaz. Respira, mulher. Cheira a toalha. Obrigada pela ajuda. Foi buscar ela. Jussiê, você nunca mais faça esse tipo de coisa com minhas amigas. Bicha, arrumou o cílio, saiu, foi tudo do lugar. Peraí. Tá de microfone, é? Eu tô muito emocionada. Ai, meu realizei Deus. Meu sonho. Ai, como ele é lindo. Eu realizei meu sonho, meu Deus do céu. Sentada no tamanho dele. Não vou chorar, não. Ei, mas o que foi isso, Jussiê? Ele trancou com ciúme? Foi o quê? Foi porque ele tava com medo de ter confusão aqui. Por que confusão? Porque Bigione também dá muito em cima de mim, sabe? Bigione, tu é casado. Aí Lucas Favano aqui podia dar confusão.
Tá com ciúme, né? Ela tá batendo as pernas, tá nervosa, respira. Quer uma cachaça cabaré? Ele fez uma confusão grande lá em casa, viu? Mentira, eu vi que ele amarrou. Ele foi embora, chegou lá e quase que não deixou sair. Deu polícia e tudo. Mentira, menina. Foi uma menina Biagione. Essa história do ciúme procede? É cheiro a toalha que tem um negócio com ela. Ah, é por isso que ele foi buscar ela quando eu pedi. Ele tá me rejeitando hoje porque tá com ciúme, porque eu sou muito mais louca pra Vânia. E aí, fala tudo que você tem pra dizer pro seu ídolo. Aí, ele é muito lindo, canta demais. Esse menino vai estourar. Você, ele vai estourar tanto. Tá estourado. Vai estourar muito mais. Eu vou estar lá no palco com ele dançando. Não, você é a primeira dama pra Vânia. Tem que... Eu vou pegar... Já que eu já briguei. Ei, mas aí você meu tem irmão, que terminar. Meu irmão vai me tirar da sociedade mesmo. Tirou você da sociedade, não tá? Não vai mais me querer, expulsa. Então você é dançarina Pavani, a número um do Pavani. Menino, Pavani. Você sabe então, dançar. Então, você tá solteiro, então? Eu tô solteiríssima. Tá. Tô. Agora tá o fica... Tu tá solteiro, né, também, Lucas Pavani? Eu tô solteiro também. Estava. Ixi, dá certinho. Estava, né? Estava. Segura na minha mão, bebê. Vamos até o fim juntos. Já foi. Eu tô acreditando, já gente. Foi. Esse encontro. O programa de Priscila não é mais... É sobre... Aqui é namoro ou amizade? Namoro e amizade agora. Aí é? Você, Pri, você é demais. Você ai, é amiga! Vai ser. Ó, se recompõe. Respira. Porque eu não fui demitida ainda, eu vou lá pro meu cantinho. Não, você não vai ser demitida não, porque já basta o cárcere privado que aconteceu, a denúncia que a gente conseguiu, graças a Deus, aqui, mostrar e resolver o problema. Cheira a toalha ainda foi. Ainda bem que a gente conseguiu. Que cheira a toalha chegou de voadora, né? Tu soube? Ainda bem que a gente conseguiu, porque eu tava morrendo de te ver. Já que você tá solteiro, tá tudo ok, tu sabe, quando a gente sair daqui, a gente vai pra aqui, ó. Eita. Viu? Uma garde. Vamos, bebê! Vamos puxar o Lucas! Ui. Senta! Tô feito! Ele vai cantar uma pra você! Ai, coração! Tem que ser, Lucas, a música mais romântica do seu repertório, aquela que toca o coração dos apaixonados e pra essa sua fã que tava presa numa rede, amarrada, foi liberta, puxei a toalha pra estar aqui hoje, vendo você pessoalmente, lhe conhecendo, dando um cheiro no seu cangote. Eita, olha, rapaz. Agora. Arrependido. Senta. Um cabaré pra você, amiga. Essa é pra você, deixa eu sentar, viu? Aqui, deixa eu sentar aqui pra gente. Gente, eu vou até nesse momento ficar aqui. Deixa eles. Mesa pra dois aqui, ó. Eu fui excluída da sua vela. Ó. Mesa pra dois. Menina, e é ele que se joga. Um restaurante chique. Menino, tu vai preso. Na entrada um ceviche. Toda cheirosa, fez até penteado, batom azul e um batom vestido azul. Colado. E um ela também. Passou a noite sorrindo, falou que eu tava lindo, queria que a noite fosse no Omar Garden. Foi nosso jantar à luz de adeus e nossa despedida de casal. E ela terminou sem derramar nenhuma lágrima. Eu ainda não digeri esse final. Foi nosso jantar à luz de adeus e nossa despedida de casal. E ela terminou no terminão sem derramar nenhuma lágrima. Eu ainda não digeri esse final. Tá engasgado aqui. Hoje a gente faz um filho, bebê. Não, menino, tira a roupa. Não pode tirar a roupa, não. Deixa pra mais tarde, baby. Tá engasgado aqui aquele tchau. Então quer dizer que eu tô namorando, né? Puxa, Rafinha. Eu vou voltar. Tá louca, gente. Ela tá louca. Eu chorei demais. Porque ela ali pra porque se ela acalmar, foi embora, viu? Eu corri atrás. Se eu quase morri por ti, hoje eu não morro mais. E sempre quando uma folha cai, nasce outra. Se lembra que depois da tempestade o sol vem. Quem te fez pensar que depois de você não ia vir ninguém? A cada boca que a minha boca põe a língua, a cada roupa que a minha mão vou
cê vai descendo a posição no ranking de amores da minha vida. A cada boca que a minha boca põe a língua, a cada roupa que a minha mão boba tira, cê vai descendo a posição no ranking de amores da minha vida. Cê tá perdendo seu espaço no meu coração, bebê. Pé na pegada do Pavani, bebê. E eu chorei demais, eu corri atrás. Se eu quase morri por ti, hoje eu não vou mais. E sempre quando uma folha cai e nasce outra, se lembra que depois da tempestade o sol vem. Quem te fez pensar que depois de você não ia vir ninguém? A cada boca que a minha boca põe a língua, a cada roupa que a minha mão boba tira, cê vai descendo a posição no ranking de amores da minha vida. A cada boca que a minha boca põe a língua, a cada roupa que a minha mão boba tira, cê vai descendo a posição no ranking de amores da minha vida. Ai, a cada roupa que a minha mão boba tira, cê vai descendo a posição no ranking de amores da minha vida. E cê vai descendo a posição no ranking de amores da minha vida. Joguei as nossas fotos na lixeira, pergunte se depois esvaziei. Não tive coragem, tô vindo sempre que me bate saudade. Tô evitando os lugares pra não te ver, tô rejeitando os convites pra beber. Me dói falar em beber, bebê era como eu chamava você. Meu coração clonou meu chip e só pra você ficar ligada. Se essa noite eu te ligar, por favor, não me atende. Se acaso de madrugada chegar algum, volta pra mim. Aqui Arami, aqui Arami, dizendo ainda te amo, te amo, te amo. Alguém sabe que eu te perdi. Aqui Arami, aqui Arami. Sucesso, Thierry. Se eu te ligar de madrugada, bebê, ou eu tô bêbado, ou me hackearam. Eu joguei as nossas fotos na lixeira, pergunte se depois esvaziei. Não tive coragem, tô vendo sempre que me bate saudade. Tô evitando os lugares pra não te ver, tô rejeitando os convites pra beber. Me dói falar em beber, bebê era como eu chamava você. O meu coração clonou meu chip e só pra te avisar, se essa noite eu te ligar, não me atende. Se acaso de madrugada chegar algum, volta pra mim. Aqui Arami, aqui Arami, dizendo ainda te amo, te amo, te amo. Alguém sabe que eu te perdi. Aqui Arami, aqui Arami. Yeah.
chegar algo, volta pra me arquear o meu. Me hackearam, bebê. Não me atende, não. Linda! Lucas Pavani arrasando, tocando aí os corações. A Miss Premium tá ali respirando, tá se recompondo. Daqui a pouco ela volta para assumir a posição do irmão e sócio da Premium Express, Jussier, porque ele realmente foi embora, ficou com raiva de mim. Ok, Jussier. Ó, quero dizer para você que se você quiser aparecer aqui, é só postar no feed do seu Instagram com a hashtag Sabadão Tropical. A galera tá pintando por aqui. É muito bom ver vocês. É muito bom ver os posts também. Quem postar nos stories, lembra de marcar a gente, que a gente sai repostando tudo. Deixa eu mandar um beijo e agradecer minha querida Neidinha, da ND Luxo. Ela escolheu esse vestido aqui para usar hoje, que é uma coleção Cholê, a coisa mais linda do mundo. A loja dela tem muitas peças Cholê. E ela diz, Pri, para receber o Lucas Pavani, vai de Cholê, vai com esse vestido. Inspiração aqui no tapete, ó. Maravilhosa, Neidinha, um beijo pra você, pra Uri, pra Deus, that's maravilhosa, querida, todas as meninas da sua equipe que arrasam. Deixa eu mandar um beijo pra Winnie também, que semana passada mandou esse brinco lindo, eu amei tanto, que eu tô usando de novo hoje aqui, eu achei que tinha tudo a ver com esse look. Um beijo especial pra Liz também, que fez a minha produção hoje, Lisiane Oliveira, que tá lá já no estúdio dela, mas ela veio aqui na TV só pra cuidar da minha beauty, pra tá linda aqui pra vocês hoje. Liz! Um beijo, obrigada, sua maravilhosa. E daqui a pouco eu mando mais beijo também para a galera que está no WhatsApp, para quem está aqui falando comigo no meu arroba Priscila Freire ou lá no arrobinha TV Tropical RN, onde tem promoção rolando em R$500 em compras. R$250 da Premium Express, você vai poder comprar cervejinha, cachaça cabaré, cabaré ice, as coisas que a gente mostra aqui, os petiscos da de casa, farofa de Israel, churrasquinho do Pedrão que está lá embaixo bombando. Inclusive, cadê o meu de queijo coalho, hein? Por favor, viu? Eu quero hoje um de queijo coalho, um de pão de alho. Traz aqui para mim e pro Lucas, tá? Churrasquinho do Pedrão, lá na Premium Express. A gente gosta. Ah lá, que delícia. Como que é o nome do menino que tá lá embaixo hoje, gente? Hoje é Gonzaga. Gonzaga, traga meu espetinho, Gonzaga. Tudo lá da Premium Express. Gonzaga saiu porque tava aparecendo na TV, ficou com vergonha? Ora, Gonzaga. Ai, ai, viu? Ó, você em casa. Manda lá sua foto, hashtag Sabadão Tropical. Enquanto você faz isso, Lucas toma uma aguinha, porque já já ele canta mais. Deixa eu falar com você de casa, meu amigo, minha amiga. Você que quer fazer sua feira com toda segurança, pode confiar nessa equipe, pode confiar no seu bom vizinho, pode confiar na Rede Mais, onde você encontra um ambiente sempre higienizado, os carrinhos, as cestinhas, tudo sendo limpo constantemente. O bom vizinho também está controlando a entrada de pessoas lá na loja. Então, é uma pessoa por família, vamos respeitar, hein, gente? Lembrando, máscara, é obrigatório o uso da máscara, então não adianta tentar furar, combinado? E, ó, aproveita a quarentena, vai lá no arrobinha, Rede Mais RN, tá vendo esse QR Code aqui, ó? Nesse QR Code tem ofertas incríveis que o Rede Mais preparou para você. Tem um encarte aqui com várias promoções para você aproveitar. É o bom vizinho, sempre cuidando de você. É a Rede Mais. Um beijo para essa equipe maravilhosa de todas as lojas, de todas as unidades. Rede Mais, vocês são demais. Beijos, queridos! E, ó, gente, a gente está na TV. Vocês lembram que a gente vem daquela temporada de lives, né? Só que agora é Sabadão Tropical, a gente tem que ter um intervalinho. Mas aí, para ir para o intervalo, a gente já vai curtindo Lucas Pavani. Você faz mais uma para a gente ir pro break? Eu volto já, já. É rapidinho, viu, gente? Na Sai hora. Daí não, tá? Lucas Pavani, vambora. Vamos. Rafa ali no piano. Que tira que é essa? Ai, meu Deus, deixa eu tocar essa até o refrão, pelo menos, Silvestre Júnior. Ai, meu coração. Eu amo. Foi assim, terminou, tá terminado. Cada um pro seu lado, não precisa ligar mais. Só que foi eu quem terminou e quem foi largado não espera. Eu segui minha vida até ela começar a seguir a dela. E do meio pro final, eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo no rosto que eu tava, cada vez eu morria de raiva. E ela tava mais linda. Cada vez que eu olhava, o ciúme chega pra cá, meu amor. Não aguento mais. Ela se recuperou, ela pode voltar. Eu implorei pra voltar. Voltou. Ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro. Eu tava solteiro.
Eu implorei pra voltar. Não me mandem embora. Sou preso na sua vida, era só uma liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Me aceita de volta. Vai pegar ele no colo pra dançar, né? Do meio pro final, eu só ia pra onde tá dois, ela tava. Duas vezes, Lucas. Cada bicho no rosto que eu tava, cadáver, eu morri, rapaz. Ela tava mais linda cada vez que eu olhava. Que mulher, que mulher. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro. Eu tava solteiro. Eu implorei pra voltar. Não me mande embora. Dá os peitos agora, dá uma má pra ele. Era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Ah, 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 ah. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha. Disse que eu tava. Não tô solteiro nada. Bota essa aliança. Eu implorei pra voltar. Foi pro intervalo, tá no intervalo, tá no intervalo. Respira, quem quer respirar, tem quanto tempo? Hã? Oi, oi, agora tá? Gente, cadê o cinegrafista? Vai, Olinto, corre pra cá que não tem ninguém. Aí. 10 segundos, vai. Quadra. Não tem cinegrafista, não. Cadê? Tô de volta, tô ao vivo hoje, Lucas Pavani. Animando a galera, animando você de casa, ó, 2h36. Vamos juntos até as 3 da tarde, daqui a pouco tem mais música, mais a Miss Premium que tá ali já mais controladinha, respirando. Agradecer aqui a Manu Scrapbook Mania por esse cenário lindo. Drica Guimarães mandou mensagem dizendo que meu vestido é inspirado no cenário. É mesmo, Drica. Neidinha da ND Luxo escolheu esse vestido cholê, realmente, porque ela já conhece esse cenário, já me vê aqui sempre aí, ó. Aqui tem um forrinho, tá, meninas? A sandália LFM Calçados, obrigada, Thaís, Tiago, Thaís é ótimo, Thaís nem mora aqui mais. Jardênia, sua maravilhosa, Dona Tânia, seu Duval, Currais Novos, um beijo. Neidinha, que também é de Currais, ND Luxo, um beijo. Winstore, amei o brinco de Morganita. E esse cabelo e essa make, Lisiane Oliveira. Liz,
Te amo, viu? Deixa eu mandar um beijo pra Erika Reis também, que faz as minhas unhas de fibra de vidro maravilhosa. Erika, um beijo, querida. E, ó, deixa eu falar com você agora, bem sério, e sobre ajuda, e sobre amor ao próximo, e sobre a nossa casa do Valpaiva, a casa de apoio à criança com câncer. Quer ajudar? A nossa casa do Valpaiva, quer concorrer a 100 mil reais? Você pode fazer isso agora, comprando o Doa Cap. Você pode ajudar essa, que é uma das mais importantes instituições do país, que é localizada aqui em Natal, e você ainda tem a chance de ganhar uma bolada. E o melhor, você faz isso aí, sem sair da sua casa, pela internet e com toda a segurança e tranquilidade. É só acessar o site que está aqui na sua tela, doacab.com.br/Durvalpaiva. Você pode comprar usando um cartão de crédito ou débito e no final você pode ceder para a Casa Durvalpaiva o seu direito de resgate, que é uma parte do valor da sua compra. Assim você vai garantir que essa contribuição vai ajudar na luta contra o câncer infantil. O DoaCap custa só R$10 e você pode mudar muitas vidas, inclusive a sua. Ajude a Casa Durvalpaiva de Apoio à Criança com Câncer. doacap.com.br/Durvalpaiva. Compre, ajude e concorra a 100 mil reais. O DoaCap é emitido pela Mafre Capitalização. Beijo, Casa Durvalpaiva. Um beijo para toda essa equipe do ACAP, nossa turma querida de São Paulo. Deixa eu mandar um beijo para todos que estão em casa, assistindo, curtindo o Sabarão Tropical. E, ó, a gente começou a conversar aqui, eu e Lucas Pavani, ele estava comentando que era baiano, né? Isso. Sua família mora lá na Bahia? Sua família mora aqui? Meus pais hoje moram em Brasília, mas é todo mundo baiano. Todo mundo baiano. E você está aqui sozinho? Sozinho. Oh, meu Deus, tá não. A gente tá aqui, a Miss Não, a gente tá aqui. Junto, né? Tamo... A gente tá aqui. Sabe quem tá aqui também? Quem? Eu não vou falar, não, só vou mostrar. Bota aí, Su. Oi, Lu, meu amor, que felicidade estar aqui falando um pouquinho sobre você. Eu quero te dizer que eu torço muito pelo seu sucesso. Eu sei o quanto você ama a música, o quanto você gosta da música. Desde criança, sempre, né, tocando os instrumentos, sanfona, violão, teclado. Sempre compondo, rascunhando, volta e meia eu encontrava pela casa, né, alguns rabiscos seus. Então, eu quero te dizer o seguinte, meu filho. Eu te desejo todo o sucesso do mundo, que Deus te abençoe, que todos os teus passos, porque eu sei que realmente você ama o que você faz. E também dizer que apesar da saudade estar enorme, de ser enorme, mas eu tô feliz que você tá fazendo algo que você gosta. Sucesso na música, sucesso em tudo que você fizer. Que Deus abençoe você e todas as pessoas que te acompanham. Um beijo, eu te amo. Amém. Ai, que linda. Rapaz, essa mulher é minha vida, viu? Como que é o nome do seu nome? Janaína. Janaína, dona Janaína, Miss Prêmio já tá aqui gritando. Minha sogra maravilhosa. Dona Janaína, tá dizendo que é linda a sogra dela, a Miss Prêmio. Linda. Bonita, sua mãe, né? Viu? Sente sensacional. Muita saudade? Demais, como é que não sente? Tem 3 anos que eu moro só. É mesmo, Lucas, muita responsa. Você começou a cantar com quantos anos? Na verdade, eu comecei a cantar com 12 anos, mas na noite eu comecei com 15 anos. Tem 7 anos que eu canto na noite. Já. Aí apareceu essa figura doida aí na tua vida. Apareceu aí Taufik Produções. Cheio de ideias, cheio de resenhas. Luau do Pavani durante a pandemia. Não é isso? Fez um monte de coisa legal, não foi, amigo? Sim, a gente fez. A gente fez um trabalho muito bacana durante essa pandemia, né? Graças a Deus, porque teve muita gente parando, a gente não pode parar, não. Quanto mais a gente produz, mais a gente cresce, né? Além de ser esse cantor talentoso, esse cara, essa figura carismática demais, ele compõe também. Sete Chaves é sua? Sete Chaves é minha, de Nathan Reuel, meu irmão. Nathan Reuel que tá na série com a gente? Ele tá na série com a gente. Gente, ainda tem essa novidade, né? Tem, né? Eu compartilhei aqui durante a semana que eu participei da gravação da minha primeira participação na série Isabela, de Delison, de uma galera muito incrível. O Lucas Pavani tá compondo a trilha da série. Aliás, já compôs. Já tá pronta, já tá com a cassinha, pronta, né? Isso. A gente escreveu a trilha da série, que tá muito linda também. O nome é O Amor Não Saiu de Moda. É bem a cara da série. Série Isabela. E é bem minha cara também, porque... Pô, gente, século XXI, né? Tá... Você é romântico? O amor tá difícil, né? Eu sou. Oh, meu Deus. Oh, meninas. Oh, Jesus. Teve tô uma atrás amiga de uma nossa... namorada aqui. Ô, gente! Tá complicado. Teve uma amiga nossa ali no corredor que disse, ô, oh, se eu fosse da tua idade, menino. Não vou dizer o nome não, tá? Venenosa. Eita, danado! Ó, tem mais gente querendo falar com a gente. Deixa eu ver. Bora.
Oi, tudo bom? Sou a Isabelle do fã-clube apaixonado por Pavani. Lembro como hoje, o dia que eu te conheci, olhando meu celular, passou a música É Verdade Esse Bilhete. Daí diante me apaixonei pela sua voz e pela pessoa incrível que você é. Que você tenha muito sucesso e que você esteja no Brasil inteiro. Te amo, beijo. Ai, um beijo, linda. Coisa linda. Um beijo no seu coração. Obrigado pelo carinho, viu? Obrigado pelo carinho de todos os fã-clubes também, que eu estou sempre... viu? Tem bastante, graças a Deus, viu? E eu, todos que eu vejo, eu sigo, viu? Todos que eu vejo, eu sigo. Então posta lá e marca que ele vai pois seguir. Pois é, vocês têm... Ó, gente, e vocês aí também que estão solteiros e tal, quiser postar um vídeo aqui assistindo a gente... Tem gente aqui que se tremeu! Marcar... quiser assistir, gravar um vídeo assistindo a gente, marcar aí pra eu ver quem é que tá de olho na gente, né? Marcar eu e marcar a Pri. Já viu que ele investe na DM, já entendi tudo. Canta essa miséria, já saquei essa DM aí, vai bombar. Lucas Pavani! Divulga a agenda da semana. Hoje tem varandinha a partir das 19 horas. A da semana que vem eu falo já já. E é mais uma do Pavani, bebê. Eu tô querendo sentir o seu beijo, daquele bem caprichado, que não dá vontade de largar da boca, aquele beijo demorado. Eu sei que cê tem medo de sofrer e eu também, por isso que a gente não se envolve com ninguém. Eu não sou de me apaixonar, o que tá acontecendo? Meu coração tá te querendo, vem, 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 vem. É que a gente combina, ai, mas que café com leite. É verdade esse. Vou dar adeus pros esqueminhas, eu vou dar adeus pra cá, cerveja pro sorvete. É verdade esse bilhete. É mais uma do Pavani, bebê. Rafinha, umas teclas. Rafinha, Rafinha, Rafinha. Estoura. Eu tô querendo sentir a seu beijo, e daquele bem caprichado, e que não dá vontade de largar da boca, aquele beijo, meu amor. Vai. Eu sei que cê tem medo de sofrer e eu também, por isso que a gente larga esse chicote, amor, pelo amor de Deus. Não sou de me apaixonar, o que tá acontecendo? Meu coração tá te querendo. É que a gente combina, ai, ai, mas que café com leite. É verdade esse bilhete. Eu vou dar adeus pros esqueminhas, eu vou dar adeus, troca cerveja por sorvete. É verdade esse bilhete. É que a gente combina, ai, ai, mas que café com leite. Eu tô vendo tudo, viu? Olha, minha. É verdade esse bilhete. Vou dar adeus pros esqueminhas. Eu vou dar adeus, troca cerveja pro sorvete. É verdade esse bilhete. E é verdade esse bilhete. E é mais uma do Pavani, bebê. É verdade esse bilhete. Mais um do Pavani, bebê. Qualquer um em meu lugar, deixaria do jeito que tá. Você ficar carente, eu te uso e te devolvo o seu título lá na bateada. Ai, bebê, seria o jeito certo se meu coração fosse um pouco mais esperto. Não bater esse beat forte, onde tem que ser discreto. Enxergar esse sentimento, corpo que teoricamente tinha que ser apenas um objeto. Quer ser algo mais? Quando o Pavani quer ser algo mais, como é que faz?
ser algo mais. Quando um amante quer ser algo mais, e mais do que ser, que só faz amor. Amor, eu tô te vendo, viu? Quero te ver acordar sem maquiar. Prêmio Express. Seria do certo se meu coração fosse um pouco mais perto. Não batesse e me de forte enxergasse em corpo que e tinha que ser. Volta pra mim, amor. Apenas um objeto. Como é que faz quando o amante quer ser algo mais? Quando o amante quer ser algo mais, tá igual o tapete. Como é que faz? Como é que faz? Quando o Pavani quer ser algo mais, quando o amante quer ser algo mais, e mais do que ser, que só faz amor selvagem. Quero te ver acordar sem maquiagem. Ser algo mais, quando o amante quer ser algo mais, me diz como é que faz e como é que faz. Quer ser algo mais, quando o amante quer ser Bigione, algo mais, quer ser algo mais. E mais do que olha, ser, olha, olha, que só faz amor selvagem. Ai, ai, quero te ver acordar sem maquiagem. Queira não. Empolgadíssima, minha gente. Lucas Pavani. Que delícia, gente. Como canta, né? Esse danadinho. Tô me ouvindo. Só não tem tamanho, né? Oh, meu Deus do céu. Tá cheio de beijo aqui pra mandar. Manda aí, eu vou falar minha agenda aqui da semana. Da semana não, que hoje eu vou tocar no Varandinha. Vou falar da próxima semana. Pra você que tá em casa e não puder ir hoje, se organizar pra ir de máscara, beleza? Só pode 4 pessoas por mesa por causa de distanciamento social. Por favor, gente. Esse é o novo normal. Então é o seguinte, próxima semana, quinta-feira, vamos estar no Varandinha, sexta-feira no Dom Vinícius, sábado no Recreio Bar e domingo no Só Mais Uma. Tom, e aproveita você aí, ó, que tá em casa, corre no meu canal do YouTube, Lucas Pavani, se inscreve lá, faltam só 200 inscritos pra gente chegar em 100 mil inscritos. Bora ganhar essa plaquinha de 100 mil aí. Arrasar. Vamos se juntar à nossa família. E é isso. Segue lá, arroba Lucas Pavani Oficial no Instagram também. Agora, ó, seguinte. A gente lançou essa semana sorteio aqui no Instagram da TV, arroba TV Tropical RN, valendo R$500 em compras na Premium Express e na Ótica Master. E chegou a hora de saber quem vai levar esse prêmio, vai correr na Premium, vai encontrar Miss Premium, vai comprar Shopping Octus, vai comprar Cachaça Cabaré, vai comprar de casa petisquinho, churrasquinho do Pedrão, farofa de Israel, linguiça Gordão, vai comprar o que quiser. Foram muitos comentários, 7.215 comentários. E agora é hora de saber quem vai levar essa bolada. Vai, equipe, sortear fogo. Arroba c.f.silva. A primeira regra, que era marcar 3 coleguinhas aqui. Ok, agora a nossa equipe vai conferir se está seguindo todos os Instagrams. E daqui a pouquinho a gente confirma se o arrobinha c.f.silva levou R$500 em compras da Premium e da Ótica Master. Jussiê, enquanto a gente confere, meu amigo. Aliás, Jussiê foi embora, tô louca. Miss Premium, segura aqui, não mostra o Instagram, só quando a gente souber se o resultado tá ok, a gente mostra as pessoas. Miss Premium, convida todo mundo para ir lá na Premium, convida todo mundo para comprar as delícias, a sortuda ou sortudo, que eu ainda não sei quem é, daqui a pouco a gente vai revelar se deu certo, mas convida todo mundo, em nome de seu sócio-irmão que faz cárcere privado, por favor.
Oi, amor, tô com chicote hoje. Hoje eu vou dar promoção de arrebenta, arrebenta. E não fica nervoso não, que leva chicotada, viu? Meu amor, em primeiro lugar, eu quero dar um beijo pra todos os nossos colaboradores que estão lá hoje assistindo a gente, mandando beijo pra Pri e pra Lucas Pavano. Mas pra Lucas Pavano, só quem beija sou um beijo. Eu. Já tô morrendo de saudade de você. Então, ó. Aí, Pri, você mandou um beijo que eu fiquei com inveja, que foi pra seu Duval. Adoro seu Duval, viu? Seu Duval! Beijo, viu, seu Duval? Seu Duval e Tiaguinho, amiguinho, um beijo, viu, pra vocês. Amo vocês. Taizinha, tudo bom, viu, vocês? Onde Maria tem Kids prêmio, show. Hein, Miss? Miss Prêmio tem na Ayrton Senna, 1414 Vizinho Senac. É? E em Petrópolis, atrás do Hospital Nof Lopes. A gente tá com nossos parceiros, como sempre, Shopping Cidade Verde, uma maravilha. Meu amigo Jacaré, lindo e maravilhoso. Você também não me dá bola, não deixa eu pegar ele. Cachaça Cabaré. Cabaré, um espetinho do Pedrão, maravilha, delicioso, gostoso e suculento. Tá. Farofinha de Israel. E de casa, deixa com ele. Fala. Não fuja, não. Viajuni, volte! Deixa eu mandar um beijo pra mãe de Viajuni. Dona Laurentina, suspiro de pudim, que delícia, sua maravilhosa, obrigada sempre. Viajuni, tem todos os caldinhos lá na Prêmio, meu amigo? Todos os caldinhos lá na Prêmio, tá certo? Não. Você não quis Luca Pavani? Vá atrás dele. Mas Luca Pavani não tem todo dia, né? Você é com o teu quarto todo não. Dia. Rapaz, vai acabar ficar sem nenhum dos dois. Ai, gostei, Lucas, diga gostei, Lucas. Diga os caldinhos, vamos lhe ajudar. Hoje eu trouxe aqui ova de curimatã, um caldinho verde, certo? Exclusivo da Prêmio. Sim, e tenho também... Não, agora você vai mais pra lá, tá certo que você quis, Lucas. E um sertanejo, que é carne de sol com queijo coalho e bacon. Uma delícia, viu, Biagione? Obrigada, viu, meu amigo? Tava bom mesmo, já provei de carne de sol. Eu vou convidar a Miss Premium para terminar o programa daqui a pouco aqui com a gente. Agradecer aos meninos do Pedrão. Churrasquinho do Pedrão. Separa o meu de pão de alho que eu ainda não comi. Deixa eu agradecer aqui a todo mundo de casa, porque tá quase acabando. A gente vai ficar com o Lucas Pavani até o final. Quero dizer que sábado que vem tem mais Sabadão Tropical, né, Suene Moura? Já posso anunciar a atração? Wendell e Nanda, uma dupla aqui, meu bem, quase Sandy Júnior, o repertório é mara. Wendell era daquela banda, Plock, gente, era muito legal, tomara que ele faça umas Plocks aqui que são do meu tempo, sabe? Wendell e Nanda, sábado que vem, dia 5 de setembro, Zezo aqui no estúdio, vai pipocar tudo, próximo sábado, Wendell e Nanda, e dia 5, Zezo, aguardem que vai ser estouro. Neidinho, N. Deluxo, um beijo, obrigada pelo vestido, Winstore. Amei o brinco, como sempre, sua maravilhosa. Um beijo pra turma da LFM Calçados. Liz, amei minha beauty hoje, viu? Sua maravilhosa, Lisiane Oliveira. Obrigada de casa, obrigada, Churrasquinho do Pedrão, Premium Express, Octus, WL Som, Galeguinho. Vocês são demais com a gente desde a primeira. Parceiros maravilhosos. Manu, Scrapbook, obrigada, viu, minha amiga? Todos vocês de casa também. Do Casa Bela, obrigada também. Rede Mais, obrigada. Jocks Fashion, obrigada. Do Acap. E ó, antes de terminar, antes de Lucas fazer mais música, tem mais alguém querendo falar com ele aí, não tem, Su? Tá. Bota aí pra turma de casa e pra Lucas Pavani, porque depois é só música até o final. Roda aí. Olá, meu nome é Márcia, sou da cidade de Igreja Nova, Alagoas, e vim aqui falar um pouco sobre Lucas Pavani. Ser fã é algo diferente, mas é real. Ser fã é escutar críticas, ele nem sabe que você existe. Lucas Pavani, um ser humano humilde, carinhoso, atencioso, uma pessoa que eu gosto e admiro muito. Obrigado por ser o melhor amigo e ídolo do mundo. Obrigado por não ter me deixado desistir. Eu não estou aqui por um acaso, e sim pelo amor, carinho e admiração que sinto por você. Suas canções têm um significado muito importante para mim. Espero um dia poder te ver e falar pessoalmente. Lembro bem que foram nos piores dias que suas canções me deram motivações para continuar seguindo. Um beijo, te amo. Ô, oh, que coisa linda, velho. Obrigado. Saiu, você viu que lindo. Obrigado, obrigado, obrigado. Arrasou. Amigo, obrigada, eu também. Você é um cara lindo. É sempre bom estar talentoso, aqui contigo. Muito obrigada. Você sabe, né, que nós... A gente ainda vai estar junto na série. Vamos. Parceria aqui é... Ei, eu posso pedir a última? Pode. Agora ninguém entra, ninguém fechou. Sai. Sábado que vem eu tô de volta, segunda tem tudo, espero vocês. Melhores momentos. É o quê? Ah, o ganhador foi! Cadê? Deu certo?
Tudo ok, arroba ponto C ponto F ponto Silva. R$500 em compras, 250 na Premium, 250 na Ótica Master. Um beijo, Otaviano, só tu mesmo, viu? É o Charles Silva. Ganhou, Charles, parabéns. E vamos embora. Segunda-feira, 14h, tudo ao vivo aqui, com melhores momentos, sabadão. Sábado que vem tem mais o Wendel e Nanda. E agora é com tu, meu amigo. Bora. Lucas Pavani. Bora, bebê, puxa. Ó, pra quem tá falando aqui no Instagram que eu tô lindo, é porque eu tô usando Duan, os Duan Oficial. Beijo, Duan. A loja física é no Praia Shopping. O arroba é os Duan Oficial. A marca que veste Lucas Pavani. Assim, ó. Passou perfume no pescoço pra chamar a atenção de outro moço que não era eu. Mudou a roupa repetida, ligou pra sua amiga pra falar que já me esqueceu. Mas todo mundo sabe que ainda sente falta do seu nego, do meu chamego. Porque tomei de assalto o seu coração e eu tranquei as 7 chaves no portão. E agora ninguém entra, ninguém sai. Ai, ai, só a Miss Premium. Me prende no teu só mesmo, ela entra e sai. Mais. Ai, cai não, cai não. Vai. E agora ninguém entra, ninguém sai. Ai, ai. Me prende no teu beijo, não me solta nunca mais. Ai, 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 ai. É mais uma do Pavani, bebê. Bora amor, bora amor, bora amor. Passou perfume no pescoço pra chamar a atenção de outro moço que não era eu. Mudou a roupa repetida, ligou pra sua amiga pra falar que já me esqueceu. Mas todo mundo sabe que ainda sente falta do Pavani, vai do seu chamego. Porque tomei de assalto o seu coração e eu tranquei as 7 chaves no portão. E agora ninguém entra, ninguém sai. Ai, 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 ai. Me prende no teu beijo e não me solta nunca mais. Ai, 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 ai. E agora ninguém. Ou ninguém sai, ou ninguém sai. É o tchan, é, gente? No teu beijo, tá dançando o tchan, velho. Mais. Ai, ai. Ô, oh, rapaz, é assim mesmo. Quando a gente tranca o coração às 7 chaves, ninguém entra, ninguém sai. E é mais uma do Pavone, bebê. Obrigado, Pri. Tamo junto, tamo junto. Confiscou o telefone. Lucas Pavani, canta mais aí, Rafa. Só que a gente ainda tá no ar. Vamos embora. Vamos, quando bebê cortar, puxa, a gente acaba. Essa aqui é pra você, viu, bebê? Tá perdida, tá perdida. Não sou de fazer ameaça, mas seu beijo vai ter volta. Não tô querendo, poxa, mas minha vida já tá pronta. Tira uma selfie comigo, depois eu te mostro. Ainda vou namorar com essa moça da foto. Eu tenho certeza, vai ser de primeira. Se a gente ficar, é menos uma solteira nesse mundo e menos um vagabundo. Tá na sua mão, ó. Você decide a minha boca ou a do litrão. Você quer dançar comigo ou descer até o chão sozinha? Você quer ser da bagaceira ou quer ser minha? Você decide a minha boca ou a do cabaré. Você quer dançar comigo? Vou descer até o chão, pô, bebê. Sozinha, cega, cheia, bagaceira. Aê! Essa é minha, tá na sua mão. Vai escolher amanhecer na farra ou no meu colchão. Aê, acabou, gente. Tamo junto. Beijo pra galera aí do YouTube, do Facebook. Sábado que vem tem beijo, mais. Beijo, gente. Beijo, obrigada! Tchau, tchau, tchau! Eu tô apertado.